Oi, pessoal, começando mais um episódio do podcast Vida de Mãe. Eu sou a Fabi Santina. Sejam muito bem-vindos. E ó, hoje temos uma convidada da família Santina, minha tia Mônica Santina. Oiê, ai, eu tô nervosa. A gente já tava conversando no caminho. Eu falei: não, não fica nervosa, é bate-papo, é... fica de boa, entendeu? <laughs> eu tô gelada, eu tô gelada. Bom, minha, além de ser minha tia, você é mãe de três filhos: o Rick, a Carol e a Sofia. E gêmeos, né? O Rick e a Carol, gêmeos, e gêmeos não. Como fala quando é? é bivitelinos. Bivitelinos, Sim. né? Que não são gêmeos idênticos e tal. Enfim, vamos falar sobre gravidez, maternidade, gêmeos, mas vamos falar também sobre carreira com a maternidade. Vamos falar um pouco de tudo. Legal. Como sempre, né? E aí, vamos começar pelo gêmeos. Você vamos. tem histórico de gêmeos na família. Sim. Então Uma. você já imaginava que poderia ter. Uma gravidez de gêmeos. Então, eu, assim, na realidade, assim, a ficha caiu do histórico da família que tem gêmeos depois que eu fiquei grávida. Hum. Porque até então. Não, não era não uma... passava na minha cabeça. Eu até falava, ah, eu vou ter dois filhos, enfim, essas coisas, mas não. Caiu tudo a ficha, assim, no dia que eu falei para minha mãe: tô grávida de gêmeos. E aí ela, minha mãe, começou a chorar. Uhum. Desesperadamente. E eu achei que era de felicidade. <laughs> Era também, lógico. E aí ela falou: eu preciso de contar. Hum. Porque minha mãe ficou grávida de gêmeos. Eu tinha quatro anos na época. Mas eu não tenho essa memória triste, porque elas faleceram no parto, eram duas meninas. Então eu não tenho essa memória. Eu tenho uma boa memória dessa época, porque eu fiquei na casa de todos os vizinhos. Uhum. Meu pai era feirante, ele trabalhava de madrugada, saía três horas da manhã para ir trabalhar. E minha mãe, nessa época, estava internada. Então, assim, eu fiquei. Uh... Como é que é? A rede de ajuda foi os vizinhos. Então uhum. fiquei na casa de todos os vizinhos e foi maravilhoso. Então eu lembro de quatro anos é, assim: o pessoa era mais adulto, né? Não tinha muita criança. Então, assim, fazia um bob em mim. Brincar. É, um outro vizinho que trazia suspiro. Tanto que eu amo suspiro até hoje. Eu uhum. Trazia um suspiro todo dia para mim gigante. Então, assim, eu tenho um uma boa, boa memória. Recordações, sabe? Uhum. Aí meu pai chegava, eu me pegava, três horas da tarde, depois ia para casa de um, então assim, eu tenho isso, eu não, eu não vivi essa dor que minha mãe viveu. Sim. E aí, no dia que eu contei, eu... Ela te contou. Me contou tudo o que aconteceu e tudo mais, quis ir no médico comigo, mas assim, é... hoje, né, na minha gestação já, já tinha muito recurso, né, 18, Sim, é. 19 anos atrás, agora na dela, né, não tinha tantos recursos uhum. e ela foi, estourou a bolsa e ela foi achando que era um bebê. É, não tinha ultrassom como tem hoje, é, você ela não falou fazia. Que era, escu era na escuta. Só escutava né? o Só coraçãozinho. Escutava coraçãozinho. Então, estourou a bolsa com, eu não sei, de sete para oito meses. E aí foi fazer o um normal e saiu. Era para ser a cabecinha, saiu um pezinho. Hum. E acabou falecendo no parto, foi enfim, correu para fazer a cesárea, enfim, um monte de coisa e aí foi bem assustador, né, Saber uhum. toda essa informação e o meu médico foi muito, enfim, explicou que cada caso é um caso, mas mesmo assim eu fiquei com Deu aquela um medinho, né, um... missão, sabe? Então assim, eu não tinha, eu fiquei com aquela missão. Eu coloquei toda assim a história do lado, Falei, não vai ser diferente, sabe? Então uhum. eu e, enfim não, não tem uma receita, né? Mas é, eu, eu cada um é, é eu, eu fiquei muito forte, eu acho. Mas eu achava que você já sabia que tinha histórico, então você nem imaginava que podia ter uma gestação. De então, eu, assim, você sabe, mas eu, como eu não vivia a dor, não vivi isso, e os eu meus só, primos só sabia que ela tinha tido e perdido assim. Exatamente, ela falava duas meninas. Uhum. E os meus primos, depois a gente foi ver, né? Que é da parte do meu pai, essa essa genética, vamos dizer assim, é, já eram muito mais velhos, então não tive, assim, contatos. Então, assim, mais velhos mesmo, tipo... 25 eu tinha quatro então uhum. não, eu não tinha não tive contato, você falou ah, eles são gêmeos, eles são gêmeos, mas, falou, o quê? Uhum. Né? Como? E das minhas irmãs foi isso também, assim, eu não, não vivi aquilo, então também não se conversava, ela me falaram ah, é aniversário de falecimento, eu fui no cemitério, mas eu não, não, não entrou tinha. em mim, assim, sabe, porque assim, foi uma fase muito boa, uhum. de, de carinho de todo mundo que eu tive, então eu não, não lembro. Mas aí, eu sei que pra você engravidar, demorou um tempo, né? Então, eu sempre fui muito certinha, sabe? A gente não tinha muitos recursos. Então, assim, eu comprei apartamento, comprei o carro, queria pagar o carro. Comprei apartamento, queria pagar o apartamento. Aí, quando nós pagamos o apartamento, a gente caiu na besteira de anunciar que esse ano vamos ficar grávidos. Hum, aí, é todo mundo fica... já já engravidou? Foi já engravidou? horrível, foi era é legal porque as pessoas tinham carinho mas eu contei para todo mundo do serviço é, para todo mundo todo mundo então todo mês e aí e aí e aí e aí nada aquilo foi me assim porque foi um ano expectativa e a expectativa de todo mundo ali em cima né não se é. deixe esquecer foi você um tá ano tentando. muito complicado e aí eu só via mulher grávida quem vinha me pedir dinheiro era uma mulher grávida que tinha mais dois filhos e eu não Sabe, no farol, uhum. só via mulher grávida no shopping, tudo, brotava as mulheres grávidas uhum. na, minha, na minha frente e eu não conseguia engravidar. E aí eu decidi mudar de médico, eu fiz todos os exames possíveis e a gente fica com um fardo muito pesado, né? Eu tenho algum problema, eu tenho algum problema, eu tenho algum problema. E esse médico ele falou: vamos repetir tudo, Pô, você não tem nada, deixa eu ver o seu marido. Levamos Ricardo e tal. O Ricardo fez um monte de exame. E foi o único que me falou o seguinte: para de fazer atividade física. Foi o único. Ele falou: a gente precisa acertar esse relógio Para ele. Para os dois. Ah, para os dois. É, porque além dos exames, ele foi o único que falou: o que, que você faz? Qual é o seu dia a dia? O que você come? Isso, aquilo, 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 aquilo. E aí a gente falou: a gente vai na academia todo dia, a gente faz espina, a gente malha, né? Não tem filho, né? Vai, mas a gente está girando, a gente malha, a gente <laughs> é forte. E aí, ele começou a entender um pouco mais da minha rotina e a do Ricardo, que o Ricardo já tinha uma contagem um pouco menor de, de, esperma. de esperma, mas não era um fator. Uhum. E aí, quando ele começou a consultar o Ricardo, me tirou um fardo gigante. Eu sempre que eu tava assim, eu, eu queria rir, eu queria sorrir e falar, nossa! Não é comigo. Porque a gente carrega como se fosse Nossa, só da mulher, né? era um né? fardo, a, a culpa sabe? Você pode não conseguir. E as enfim. pessoas vêm. Por que você não engravida? Você tem algum problema? Sabe? É um interrogatório gigante. Mas eu dei essa abertura. Uhum. E nesse médico eu falei, eu falei pra todo mundo. Eu, tenho, eu tava atordoadíssima, sabe? E aí ele foi conversando com o Ricardo. Uh, o Ricardo fazia muita esteira, muito spinning, E eu lembro de uma frase que ele falou assim: Olha, se você andasse de moto, eu ia falar até para você parar de andar de moto. Porque tudo. Não, a gente não pode mais esquentar essa região do sacro escrotal <laughs> e você tem que entrar num, numa tranquilidade. Então, o Ricardo parou a atividade física e durou em três meses eu engravidei. Uhum. Porém, eu já estava tão encanada, tão, tão, tão encanada, que eu me dei um prazo e eu falei para esse médico: se eu não engravidar em três meses, eu quero fazer inseminação. Na minha época, já era muito caro. Uhum. E ele falou: ah, tá bom, mas relaxa. Vai dar certo. E Sim. aí, a gente parou de todas as atividades, o Ricardo também. Eu não precisei tomar nenhum tipo de medicamento. Só que, como eu tava com esses três meses depois, eu vou fazer a inseminação, eu relaxei. Ah, e outra coisa que foi importante, fica a dica. O doutor Alberto falou assim: você vai chegar na sua casa agora e vai falar assim: não vou ficar grávida. Tenho outros projetos. Então, para todo mundo que você falou que ia ficar grávida, você vai falar: eu não quero agora. Uhum, para parar com essa pressão em cima de você. tudo do bem. E eu comecei a falar, ah, tô com um projeto, tô com um monte de coisa no serviço, e aí começou a me dar um... um respirar, sabe? Porque eu não tinha, uhum. eu não tinha paz. Você lembra da Inês? Uhum. Fazer a unha? Uhum. Todo mês. Ela, e aí? Ela falou, faz de um, ela, ela falou, de um jeito, <laughs> faz de outro. Eu falei, <laughs> Eu já Quero. tenho que beber pra transar, que eu não tô conseguindo. <laughs> Enfim, era tipo assim: o um grau de estresse. Uhum. E ele falava: é só a cabeça, é só a cabeça, relaxa. Enfim. E como eu já tava assim: daqui a três meses eu vou fazer inseminação. O Ricardo, que o tio é meu marido, é super tranquilo. Ele falou: vamos fazer o seguinte, vamos viajar? Vamos, eu não tinha nada, a gente não tinha nada programado. Vamos, vamos viajar, vamos para Los Angeles, vamos. E aí, nesse período de ver tudo pra viajar, ter uhum. passagem, hotel, e aí ele falou: "Não, vamos ver hotel, cada dia a gente vai ficar no lugar, vamos fazer tipo um mochilão". Eu acho que eu esqueci de todos os ele me fo... acho que o Mudou Ricardo o me foco, focou né? para outra possibilidade, mas eu tava assim muito assim. A gente vai viajar, ainda falava: "Cara, a gente tem dinheiro". Aí ele falou: "Não se preocupa, a gente eu tenho dinheiro guardado, a gente uhum. vai viajar, a gente não vai gastar, que a gente vai fazer mochilão e quando a gente voltar a gente faz disseminação. Então assim, eu tava muito tranquila, né? tirou a gente tirar minha responsabilidade uh -huh. assim. e já tinha tirado porque eu comecei a falar para todo mundo que não queria ter bebê enfim né e foi muito bom isso quando a gente viajou no dia de embarcar era o dia que tinha que vir a menstruação porque a gente fica louca né contando tudo <laughs> era o dia que tinha que vir a menstruação eu lembro como fosse hoje antes de fechar a porta eu fui no banheiro veio para mim e eu vim até chorando. Eu falei pra ele, você não vai se papai esse mês. Aí ele falou assim, não se preocupa, quando a gente voltar, a gente vai fazer a inseminação, relaxa. Uhum. Só que eu já estava grávida e não sabia. <laughs> Foi só um escapezinho ali. É, e veio a uma normal. Mas quando eu sentei ele e falou assim, não se preocupa, a gente vai fazer a inseminação. Me deu um. Não sei, uma. me, me Aliviou. Tanto que depois não veio. E eu achei que estava tudo bem. Viajei, a gente ficou 30 dias fora nessa viagem e tal. E era uma viagem bem cansativa muda de hotel, não tem hotel, sabe? Uh -huh. A fase que você não tem filho, você faz essas coisas. Uh -huh. E aí eu comecei a ter fome, mas fome que eu chorava. <laughs> fome, muita fome, fome, fome. Disse, tá estranho, você tá estranha, você tá estranha Até um dia que eu passei num restaurante e me deu um ânsia. Eu falei, nossa. Era um restaurante de japonês de comida japonesa que eu adoro, e aí foi, eu só tive ânsia nesse dia e nunca mais. Eu fiquei, ainda respirei duas vezes. Eu, nossa, me deu ânsia, sabe? Uhum. A gente achou engraçado e ficou com. Uma dúvida Aí o ali. Ricardo falava assim: você tá grávida, você tá grávida. Eu falei, não, mas veio pra mim, veio pra mim, veio pra mim, veio pra mim, sabe? Aquela coisa. De, isso já tinha feito uns 15 dias do, do embarque. Uhum. E aí a fome era uma coisa assim, absurda, absurda, eu comia. 10 Twix todo dia. Aí tinha dias que a gente saía em Nova york ele falava, já tô com dois Twix na boca, no, no, no ah, bolso. Bom. E era, aqui os Twix não são grandes, lá... Era aqueles compridão. Né? já tô E aí, enfim, e aí eu não queria fazer teste, ele falou, vamos fazer teste? Eu não queria, não queria, não queria, e aí eu já não tinha mais paciência de sair, tava super estranho. Aí a gente ia para casa de uns amigos nossos, que era o Glen, para São Francisco. Aí a gente uhum. antecipou as passagens e foi para casa desse amigo nosso, ele fazia assim, ficar mais tranquila. E eu fiz, o... eu tava tão zureta com esse negócio de gravidez, teste, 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 que eu fiz o teste. Eu lembro que ele deixou falar faz o teste e saiu do banheiro. Eu fiz. Aí quando ele voltou, eu falei: ah, não tô grávida. Não tô grávida, né? chorando e tal, e joguei no lixo. E aí eu, Ricardo, como é um. <laughs> mais centrado olhou e falou: Mô, você tá grávida? Você tá grávida? Eu já carro. não enxergava, porque assim, acho que eu fiz 100 testes de gravidez durante o ano inteiro, sabe? Uhum. ela Nossa, caraca, eu tô grávida, eu tô grávida, eu tô grávida. Aí eu já liguei pro ginecologista, falei: Não, relaxa, fica é tranquila, não vai acontecer nada, curte e tal. Aí a gente fez a programação, uhum. né? Mas aí eu já tava aquele sorrisão, né? Tô grávida, tô grávida, vou comer porque tô grávida. <laughs> E Aí, aí a gente já tava comendo antes, aí já tava, aí pronto, né? Ó, mas eu lembro que a gente fez um voo também curto e veio uma comida especial pra uma pessoa que tava na frente. Tava paralelo, e ele não comia carne, veio um lanche especial. A comida dele chegou primeiro. Quando, a, quando ele abriu o sanduíche dele, eu chorei que eu queria comer. Assim, era umas coisas assim. Gente, eu não pensou eu que chorei de fome, <laughs> chorei, né? Chorei, de sabe? Desesperada. Desespero. E o Ricardo sempre tinha um, um petisco pra mim, sabe? <laughs> Bom, eu só sei que eu agendei a consulta no dia seguinte, ele me atendeu. E aí eu falei, ó, grávida eu tô. Aí ele falou, ó, calma, o que importa é ó, o teste mesmo de sangue ou de urina que você não fez, nós hum. vamos fazer um ultrassom. Aí ele fez o ultrassom e falou, ó, vamos chamar o pai. Chamou, chamou o Ricardo, ele tá aí, tá? Aí ele falou, olha, eu tenho uma. grávida, você tá? Ai, ai, que legal. Então, calma, só que você tá grávida. Tem dois. Nunca tinha escutado isso na minha vida. Achei que era dois bebês. Dois sacos gestacionais. Aí. Zabou bom mundo. Zabei né? o mundo, entendeu? <laughs> Mas até então não tinha vindo a imagem da minha mãe grávida ainda. Até ah. aí tava ok. E aí ele explicou. E aí nós sentamos. Ele falou: então, eu sei que você é super ansiosa. Vamos fazer o seguinte. E me explicou tudo que poderia acontecer, o que não poderia, enfim. E eu, agora eu sei que era a Carol, era um saco gestacional bem pequenininho e ele não estava completamente grudado na parede, né? Porque eles tinham dois embriões separados uhum. dois sacos gestacionais. Sacos exatamente. Uhum. E ele falou: Isso ah, aqui está bem forte e esse daqui existe a possibilidade de ele espeli Espeli, mas é normal. Blá, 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 blá. Até três meses é normal, aí a gente avalia e tudo mais. E aí ele falou: não conta para ninguém. E vamos ficar nesses três meses monitorando. E eu não contei para ninguém. Só que eu contei lógico, para minha mãe. E pra minha sogra. E aí, <laughs> Ih, gente, contar para minha avó é contar para todo é, mundo. Exatamente. A dona <laughs> Vilma ficou os três meses. Eu posso contar, Eu eu posso contar. Aí eu não aguento, eu posso contar. Bom, ela deve ter contado pra um monte de gente falado: não conta, não pra, conta a pra ninguém. <risos> <risos> e aí, quando eu contei para minha mãe, que vem essa parte, ela ficou super emocionada e me contou tudo o que tinha acontecido na história dela. Uhum. E aí, ela foi no médico comigo, contou e tudo mais. E aí, foi muito bom, sabe? Que ele explicou, de, tranquilizou, né? Porque ela Sim. também ficou grávida comigo, né? Uhum. É, tranqu, ah, né tranquilizou, que era um diferente, protocolos diferentes, né? Hoje tem mais recurso. Sim. Enfim, mas não inibia alguma coisa que possa vir a acontecer. Mas, graças a Deus, a gestação foi... Tranquila. Tranquila. Mas eu segui muito, assim em relação ao peso, é, porque eu sou baixinha, né? Então, a relação ao peso, seguir bem certinho. Uhum, ainda mais gêmeos, né? Que você já é, sabe que vai é. crescer um pouco mais, vai tudo... É, exatamente. Seguir bem certinho ali, para não, não ter nada de... Mas, assim, agora voltando também, é... O que me batia não foi só que me deixava atordoada, não foi só eu ter contado para todo mundo, porque assim o relógio biológico quando a gente quer ser mãe é uma coisa que você não controla. Fala, eu quero ser mãe, eu quero ser mãe, eu quero... é eu tô, agora. Um, e eu achei uma chavinha, eu acho, né? Na eu cabeça, achei que acho. eu pudesse falar, eu quero agora. E detalhe, eu não tomava anticoncepcional, uh -huh. eu nunca tomei. Então falou: como eu não consigo engravidar? Como? Sim. Né? Então e, e tava batendo nos 30 anos e as, as amigas já tinham filhos. Então, é muito complicado a cabeça da mulher, né? É, muito. a cabeça influencia muito, acaba querendo ou não influenciar muito. E isso de contar, as pessoas falam isso, tipo, não conta quando você porque vai ser todo mundo. E aí? É. E aí, quando que vai vir? E às vezes é isso, às vezes você tá com uma dificuldade e aquela coisa de todo dia alguém te falar, alguém te lembrar, enche, te deixa mais pressionado, é. né? E aí no dia que eu contei, eu falei do navio agora já passou os três meses, uh, já estava tudo confirmado que realmente os dois embriões estavam ok e tal. Nossa, aí foi uma festa todo mundo. <laughs> Mas eu, a minha mãe ficou apreensiva até o final da gestação ah, imagino, normal, né? né? Tudo Pelo que, que Ela passou, que tudo. ela passou, como foi, né? Eu lembro de vocês contando para gente, para mim e para a A gente estava lá na sua casa, na sala de TV assim. E aí a gente, tava ah, brincar de mímica. A é. gente tinha 10 anos, né? Quando eles nasceram, mais ou menos. Então, ah, vai brincar de mímica. Aí vocês vieram e tal, com tipo roupãozinho é, assim. É. E a gente, ah, tipo assim. É, ah, bebê. Até a gente entender, demorou é, né? entender que era gêmeos, então é. demorou mais ainda, né? Porque 10 anos, assim, acho que eu nem conhecia gêmeos antes disso, é. sei lá. Mas eu, eu lembro da cena, assim, de vocês fazendo a mímica e tudo. Mas e o baque de saber que iam ser dois, né? Então eu lembro que quando a gente chegou, a gente ficou a noite inteira assim. E agora o que, que vai ser? Como vai ser? O que, que é? O que, que tem que mudar? É, foi assustador, sabe? Uhum. E hoje tem muito mais informação. E as informações que a gente tinha era de revista. E eu lembro que eu comprei a Pais e Filhos. Não tinha nada de gêmeos, assim, <laughs> sabe? E enfim. E foi bem assustador. Eu lembro assim, até o Ricardo falando tem que mudar de carro, eu tenho isso, eu tenho aquilo, sabe? Como vai caber dois Como vai caber dois, dois, berços, dois E a barriga crescendo, a barriga crescendo. Você assim, fala, nossa, aquilo vai se materializando, a barriga crescendo, a barriga crescendo. Aí eu lembro que uma das coisas que o Ricardo fez, como a gente vai levar dois bebês, né? E aí o Ricardo trocou de carro, investiu num carro maior. E, mas é, é aí bem são diferente. Dois berços, duas cadeirinhas, dois, tudo dobrado, tudo, né? Tudo dobrado, você não tem aonde enfiar as coisas em casa. E e fora que é difícil, não é fácil. Um bebê. É, é eu imagino. Eu imagino. Agora, agora que eu dou meus depoimentos para a Fabi, porque não adianta a gente contar quando a pessoa não, te, não, não, né, não passou, passou na experiência. Porque é. você vai falar, nossa, é difícil amamentar, você fala. Não passei por isso, ok, né? Mas então, eu não... vou... vou falar da amamentação, Exatamente. Que você amamentou é. gêmeos. Então, o doutor Alberto, ele sempre fazia uns, uns exercícios assim, de que matava os peitos, mas acho que isso me ajudou muito, sabe? Uhum. E eu não tive problema para amamentar. Eu tive ao contrário. Eu, eu forcei muito a amamentação e eu, eu tinha muito leite, mas não era suficiente para os dois bebês. Aham. Uhum. Então, como eu não tive, lógico, machucou, tal, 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 mas eu tava muito guerreira, sabe? Eu vou amamentar, eu vou amamentar. E deu certo, mas não era suficiente. Porque, assim, o Rick nasceu com 3,5, já era um bebezão. 3,5. E, e, Sof... e a Carol não. nasceu com 2,200. Quando ela saiu da maternidade, saiu com 1,999. É, pequenininha. pequenininha. Quase não sai né? Porque com 2. Dois... Exatamente. ao o médico falou assim: quase que ela ia ter que ficar um pouquinho, porque ela perdeu o peso. Uhum. Então, ela, eu tinha, assim, ele. Né? e a, pe a pediatra também falava ó, ele ok, se ele quiser dormir a noite inteira sem mamar, beleza só que ele não dormia, ele mamava esfomeado, exatamente <laughs> e ela você tem que acordar faz cosquinha no pé, tira roupinha então ele mamava 40 minutos dormia e aí o dela era muito mais demorado, porque ela sugava, dormia, dormia. sugava, dormia e aí início já passava duas horas, ele já tava na fase dele de novo de mamar. Aí então, ele mamava. Eu, falo, eu já falo que é um looping sem fim de acorda, troca a fralda da TT. Imagina com dois, porque quando um dorme, o outro acorda. E aí é. esse looping não acaba nunca. Aí a pediatra falou assim, não, que eu dava, no, nos primeiros 20 dias, eu dava mamar simultâneo. Porque acaba, uhum. um, não, você não pode fazer isso. Você, vamos inverter os horários. Aí, Puts. gente, mas não tem, foi pior, porque assim, cada um tinha o seu três, hora, três horas. De três em três, três pra horas, cada um, pronto, acabava um Toda hora, é. Eu só sei que eu fui tirar os pontos, depois o meu ginecologista, acho que foi o único que olhou para a Mônica, ser humano, porque a pediatra, ela é maravilhosa, era olhar para os bebês. Uhum. Então, quando ele me viu, ele falou assim: pai, sai. O que que tá acontecendo? chorava, chorava, chorava. É muita gente em casa. Ai, ah, vou contar esse detalhe. É muita ah, gente é. em casa. Eu falei assim, eu me sinto a mulher barbada do circo. Por quê? A minha sogra, que eu amo... Não, mas, vovó, você sabe que você é, é, assim. é A minha mãe não morava no meu prédio, então uhum. ela não conhecia as pessoas. Ah, a dona Vilma, na época, né, vocês, moravam é. morava no 13º e a minha sogra era no 5 andar. andar. E ela chamou todo mundo do prédio. Então, todo dia tinha alguém. E bom, e as pessoas não iam embora. Hum, Só que a dona Vilma chamava... Versão. Ela não tinha WhatsApp, senão ia ser pior, hein? Ela ia no interfone Ah, a Mônica tá dando mamar agora. Sobe aí, sobe aí. Ah, dá para os dois. Dá para os dois. Então, eu virei a mulher do circo. Eu não aguentava mais, não aguentava. E uhum. eu nunca fui falar para dona Ave Maia, não gosto. Que eu sei que ela estava assim, em plena felicidade. Uhum. E eu não queria estragar, entendeu? Mas estava muito difícil pra Mas, mim. Mas é, é o que eu até falo, assim, né? As pessoas faltam aquela noção no começo de saber que a mãe tá passando por noite sem dormir, um bebê recém-nascido. É. Tipo, cara, não visita. É, Mas a Você gente não tem intimidade, não visita. É, porque tem que ser a de médico mesmo. Vim, uhum. trouxe um presentinho, foi. Não, nem pega na criança e vai. Né? É. E, mas enfim, e eu, eu sei que as pessoas ali estavam muito felizes. Você lembra a festa de um ano? Quantas pessoas tinham? Eu, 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 eu chamei o prédio lembra. inteiro. Assim, as pessoas estavam muito felizes, né? Uhum. No prédio, né? Um, gêmeos, uma coisa assim meio que histórica. Mas foi muito complicado. Aí ele falou assim, daqui pra frente você vai fazer o seguinte. Os bebês dormiu, você tranca a porta e entra no um quarto com eles. Não sai de lá. Não vai fazer mais nada. Você tá muito magra, você tá... E eu comecei a respeitar. Só que aí... O Ricardo me ajudou muito, porque ele tirou 30 dias de férias. Porque quando a gente viu toda a euforia das vozes e tudo rolando, mundo, ele tirou 30 dias de férias. Então ele me ajudou muito, porque a gente não teve nenhum atrito, eu também não tinha por que ter atrito. Então ele falou uhum. assim: ah, os as bebês iam dormir. Aí ele ficava com elas, que elas também me ajudaram muito, foram uma rede de apoio muito importante. Uhum. E eu ia embora com as crianças, eu dormia com as crianças, assim, entendeu? Então, assim, ele... ele falou, mesmo que for 15 minutos, 10 minutos, porque assim, vem visitas. Você quer estar tá junto, né? Então, uhum. aí eu mudei bem a rotina, mas sem atrapalhar as pessoas, né? Não deixarem ninguém triste. E, e o Ricardo deu banho uns 30 dias. Por quê? Detalhes, já tinha uma disputa assim. Quem vai cuidar? Quem vai dar banho em quem? E isso vai deixando a gente. Então, eu não cuidei, não, não cuidei de um embigo, nada, ele. Então, era assim o ritual que o médico uhum. falava, a gente cumpria. Entra, dá banho, então dava um mamar, fazia rotar, aí passava um pouquinho, aí ele dava banho, trocava, aí quando saía, os bebês já saíam prontinhos. prontinhos, e não teve essa disputa. Então ele deu 30 dias de. Disputa cuidou, das boas, é, querendo é, dar banho. É, ele cuidou de tudo, mas é muito estressante. <laughs> todo dia vinha gente, todo dia, todo dia. E as pessoas estão tão felizes que elas querem reportar alguma coisa que aconteceu na vida delas. Só que, uhum. geralmente, é uma tragédia. São coisas ruins, né? Você tá vendo se o bebê dormiu? Tá dormindo? Nossa, ah, põe um dedinho no nariz, tampa o nariz. Então, aí eu começava a fazer algumas coisas que não tinha. A gente fica preocupada, uhum. mas assim, eu já cheguei a tampar assim, o narizinho do, da, Sophie, da Carol, porque ela tava tão quietinha. Pra ver se. Sabe? Uhum. Então, esse é um problema também, assim. Os palpites. Hoje que eu, são eu entendo, a mais, mas né? a gente começa a absorver muito esse tipo de. É porque a gente pega no momento ali que a gente tá muito frágil no início. A gente tá hormonalmente vivendo ali o puerpério, que é muita coisa acontecendo. E a gente tá com medo, porque a gente tá cuidando de um serzinho, que a gente nunca fez isso. E aí vem aqui, ah, é, faz isso, faz aquilo, faz isso. Faz aquilo. Você começa a não saber mais o que você ouve, o que, o que é besteira, né? Você começa a ficar muito. Uma cena que eu lembro, assim, sabe, uns flashes, que o dia que nós chegamos. É, acho que a dona Vilma fez uma sopa, as vozes estavam de boa, assim, e eu tava com o Ricardo. E aí eu falei para ele, nossa, e agora como vai ser? Quando eu fui tomar a sopa tocou a campainha. Era uma vizinha que a minha dona Vilma tinha falado: tipo, chegou, chegou o bebê! Os bebês chegaram. Aí e... já acordou os bebês. <laughs> Juro, aí ah. essa pessoa foi, contou uma tragédia que tinha acontecido na vida dela, que ela tinha perdido filho. Legal, né? Foi acordar os bebês. Eles tinham acabado de chegar da maternidade. E eu, eu mesmo, sabe hum. quando você põe o bebê? e fala, e agora? O que vai ser? Eu só tive uma pessoa que foi em casa no começo e falou assim, a gente ia acabar de dormir. Ah, não, acorda ela que eu quero ver. Eu, tipo, Oi? E aí foi lá e acordou. E eu fiquei, tipo assim, não me desceu até hoje, sabe? Gente, espera meia horinha, vai acordar. Tipo, não custa nada esperar acordar. Mas, e é... aí você vê muito, ai, você é chata. Ai, como eles não dormem a noite inteira? Os meus dormem. Então, eu achava, bebê que dormia a noite inteira era lenda. Uhum. e elas me contavam, todas as minhas amigas, como eu ponho a chupeta e eles dormem, ai, vocês que não sabem fazer, vocês são muito grudados, ai, vocês são muito, não, o Rick chorava, mas era de fome, eu dava o mamar, uhum. é, é aí que era o negócio, então eu dava uma mamada, mas era de fome, e aí eu comecei a testar, ele mamava os dois seios, se eu deixasse, uhum. e eu dei mamar completo, até os quatro meses, até começar, a, até eu voltar de licença maternidade, que aí começou a introdução, mas, é, teve um... Isso eu, eu consegui testar, porque teve uma amiga, muito amiga, que fez aniversário. Ela falou, ah, você é chata. Vem no meu aniversário. Enfim. E aí eu tirei o leite, deixei. E deixei também o... Fórmula. A fórmula. E eu falei pra minha mãe. E minha mãe já falava, esse menino tem fome, esse menino tem fome, ele chora porque ele tem fome, ele chora porque tem... E eu, não, mãe. Eu tenho leite. Eu tinha, mas não era suficiente pros dois. Mas uhum. ninguém... Te falava isso. Por quê? Porque... Você tem que amamentar, mas... Às vezes ele tinha um... que amamentar e complementar, né? No Exatamente, caso dele. é. No caso dele. E depois quando ela começou a mamar, beleza. Mas enfim, fui pra essa festa assim, tipo, oi, era pra dar um beijo e voltar. Nesse inteirinho, o que, que a mamãe fez? Foi lá, não deu meu leite, deu a fórmula. Beleza, ele tá cheirando, ele não tá. Mas assim, foi uma hora e meia, a gente foi e voltou. Quando nós chegamos, ela falou, ah, ele acordou assim e eu dei esse daqui pra ele que era um pouquinho. Eu lembro, olha, pena que nós não filmamos. Esse menino, ele ria, que nem um carneirinho. Ele, ele, ele fazia, ele sorria dormindo. Tava feliz. Tava feliz. Ela falou, viu? Ele tem fome. Ele tem fome. Ele tem fome. Bom, conclusão. Ele tinha fome. Uhum. Porque assim, ele chorava Tanto, tanto, que a gente colocava Eu fui várias, assim, duas, três vezes eu, A gente colocava ele no carro e falava assim Ele tem alguma coisa, vamos pro médico Mas assim, ele tinha acabado de mamar 40 minutos, entendeu? E eu falava Não uhum. é fome Então cheguei várias vezes e até a, a porta do hospital Ele dormia e a gente voltava uhum. então, E a pediatra falava, não, não é nada Não é nada, ele tá amamentando Ah, ele toma tanto por dia, ah, tá medindo, você tem leite? Eu tinha muito leite, tinha de pingar assim, coisa horrorosa. Uhum. <laughs> <laughs> quando eu fui trabalhar, vixe, tinha que usar absorver. É, horrível. Ah, e tinha um negócio pra pôr essa concha. Ah, concha. Fica um fedor, né? Desculpa, né? Não fica. <laughs> eu, eu tinha que ir o dia inteiro com aquilo, enfim. Era um tormento. Aí eu tirava, mas enfim, mas eu já tava muito bem na minha cabeça assim. Vou dar os quatro meses, vou voltar a trabalhar, vai diminuir e tudo bem, né? Mas eu só fui entender depois dessa cena que minha mãe deu e foi muito bom. E aí eu comecei a dar. Aí eu falei para pediatra, ela falou: "Mônica, amor, ele tá com fome, vamos, gera para você ter dado, você tá dando". Eu falava: "Não, porque eu tenho leite". Então eu não queria me E a gente se sente não suficiente, né? Exatamente, não, tipo, queria... não mas... E ela falava assim: "Já tinha falado para você, né? Você tem leite suficiente, mas não é para dois, vamos priorizar a Carol, que a Carol é menorzinho, total, total". Eu falar, "Não, tem para dois, não, eu tenho para dois". Enfim, Começamos a dar, esse menino começou a dormir melhor, chorar menos, mas ele não dormiu a noite inteira. Uhum. Nem a Carol dormiu a noite inteira. Então, assim, a gente fala, foi três anos sem dormir uma noite inteira. Uhum. Mas melhorou muito depois que a gente começou a introduzir as mamadeirinhas. Mas mesmo assim, eu fiquei assim, até os oito meses. Tirando para eu dar noite, para eu dar noite. Mas mesmo assim é legal, né? Eu falava, Ricardo, dá para você. Uhum. Aí ele pegava da manhã. Tem alguém para? Nossa, mas era muito bom. E eu ficava com a Carol e, e tudo mais. Mas é que a gente fala assim, que é três anos, por assim, cada um tinha o seu, o seu horário de mamar e arrotar e tudo mais, uhum. entendeu? Então, e o Ricardo sempre trabalhou à noite ele falou, nossa, eu não aguento, cara. Eu fiquei bom. essa noite acordada, não aguento, sabe? Que a gente uhum. ia fazendo. E quando é bebê, você tem que ver a preocupação do arrotar e tudo mais. Mas foi bem. Era Hoje mama, é engraçado. A rota pega o outro. É. mama. A rota já tá na hora de pegar o outro de novo. É. Ficar... Hoje a gente fala é engraçado, mas. E aí tem um monte de coisa, né? Não faz cocô, tem cólica. Nossa, foi assim, assustador. E um fica é gripado, fica os dois, né? Um assustador. Porque... E aí quando um chora, você já vai correndo logo pro outro não acordar. Então foi. Foi de... assustador! <laughs> Meu Deus! E aí é, depois começou a fase de escolinha, e uma coisa que acho que desde o começo eles estudavam em salas separadas, né? Isso. Então, é, tem uma parte aí que é, é legal, porque assim todo mundo fala o bullying acontece em casa e realmente o bullying é em casa. Porque o que acontecia, e acho que vocês viveram isso, né, com uh -huh. a Carol. A Carol era, tinha o olho azul e o cabelo preto. O Rick era loirinho e não tinha o olho azul. Então, todo mundo fala: "Nossa, ela tem olho azul, por que ele não tem olho azul?" Uhum. Não sei. Porque Deus quis assim, porque não é a gente que escolhe. Exatamente. Então vinha muitas essas perguntas. Uhum. "Olha ela é loira. Nossa, se se ela fosse loira com olho azul ia ficar muito mais bonita." Não é por mal, mas vai uhum. carregando a gente, a gente pensa que a criança não entende, mas a criança entende. E uhum. Isso fez muito mal para Carol. Porque não sei se você lembra dessas fases assim, alguém falava que assim. Ela pra era a Carol, muito. A gente fala, ela era tímida, né? É, Ah, ele é simpático e ela é bonita. Era mais ou menos isso, entendeu? Ah, uhum. ele é muito tímida, mas ele é super simpático, porque ele falava com todo mundo, era despetido. Ele já tinha a coordenação ele era brincad... dele, brincalhão. Brincalhão, né? já tinha. Ah, com... ele começou a andar com nove meses, com um ano, ele andava na festa de aniversário. Era assustador o menino andando. E a Carol. <laughs> No colo. Então, assim, nossa, ele já anda. Ele tava de calça diz e Não, tênis. É, você tá falando assim, <laughs> que eu fico pensando? A galera já compara, por exemplo, a Gigi. Nem tem ninguém próximo, mas já compara, já compara. No sentido de, nossa, com tanto tempo, a gente tá fazendo tal coisa. Quando é um do lado do outro, literalmente, gêmeos, que assim, é a mesma fase, a comparação é muito maior, muito né? É o tempo maior. todo pra muito tudo. Maior. Então, aquilo me deixava, assim, já é... apreensível algumas coisas. E, e eu acho que tudo isso também conspirou, porque, assim, ele tinha uma. Coordenação motor, uma flexibilidade diferente da Carol, e isso é até hoje. É, e bebê são, crianças são, cada um tem, é, é diferente Exatamente, mesmo. Exatamente, mas assim, tem... com os dois não tem como se não comparar, até a gente compara. E ela foi andar com um ano, três meses, um ano, quatro meses. Ele já se falava bem, ela não. Então, assim, quando eu decidi não, colo é, que momento que eu ia colocar eles na escola, eu falei, se o bullying já acontece, o bullying do bem já hum. acontece aqui dentro, eles expostos vai ser muito pior. Então, eu pus na minha cabeça, falei, não, eles vão ficar aqui. E eu vou colocar quando ela tiver no mesmo nível que ele. Uhum. Mas aí, eu procurei ajuda. Fui com a, com a, com a pediatra, conversei, tal, tal, tal. É, essas comparações. E aí, ela começou, a Carol começou a mostrar essas comparações. Tipo, alguém falava assim, eu ia numa festa, ela com um aninho, um ano e, e alguma coisa. É, ai, ela é linda. Como ela é linda? Aí, ela abaixava a cabecinha e ficava até a pessoa ir embora. Aí ficou pior ainda, porque os nossos amigos da faculdade falavam assim: "Ai, a gente não pode falar que ela é linda, né? Ai, ai, meu Deus. Aí, do lado dela, fala, ai, não posso falar que ela é linda, né? Ai, fala, a gente não fala que ela é tímida. E eles ficavam içados, né, entendeu? Pra falar provocando, com mais vontade, entendeu? Mas era assim, batata. Falava, ela se fechava uhum. e não e não ia embora até a pessoa aí. Eu lembro de uma filha de banco, várias cenas assim, sabe? Então, e aí estigava os pe a pessoas, o pessoal mais próximo a não, a querer falar mais ainda. Aí eu relatei isso pra pediatra, eu falei assim, ah, então vamos, acho que tá na hora da gente ir pro fonopsicólogo. E aí eu achei uma terapeuta que fazia esses dois trabalhos, e levamos o Rick junto também, porque o Rick era o ator principal do <laughs> do negócio, né. Porque o que acontecia, ela falava pá, dá, pá, dá, pá, dá, pá, dá, pá", do jeitinho dela, e ele entendia tudo. <laughs> Ele entendia a linguagem dela. Ele... Aí foi os dois. É... Isso é um, é um... Eu contando assim parece que é fácil, mas nesse momento é. eu não acompanhei essa fase. Uhum. Foi um momento muito difícil na nossa vida financeiramente que a família inteira passou e eu tive que voltar a trabalhar mesmo e... E toda essa parte foi a rede de apoio que levou. Eu tinha, tinha uma babá e aí a minha mãe e a minha sogra junto para terapia, né? Uhum. <laughs> a terapia da e o Rick. Então eles iam sempre. E aí o Rick foi aprendendo a não falar as coisas para ela. Então ele falava, não sei se você lembra, ele falava assim, olha para minha boca uhum. para ela falar. Ah, eu quero, não posso, Carol. Ele fala, não posso. Olha para minha boca. Uhum. Então foi muito legal essa essa parceria. Mas Acho que já tinha essa predisposição deles, né? De... É, eles sempre foram muito, muito amigos, lidos. né? Muito, tipo, muito... muito. Porque, assim, tem irmãos que às vezes não têm essa conexão. É. Eles sempre tiveram essa conexão de amizade muito grande. Muito, né? muito, muito. E aí a gente fez um ano de fono e, e terapia. E chegou no momento que ela tava pronta. Que alguém falava assim, Nossa, o senhor é bonito. Ela falava, obrigada. E ia embora. Uhum. Ah, você... Ah, tá bom. Já sabia responder e aquilo já não afetava, entendeu? Uhum. Então, quando ela foi com três anos pra escola, ela já tava, assim, no nível igual do Rick. Sim. Com a timidez que ela sempre teve, mas ela falava corretamente. Não, não existia tanta comparação. Uhum. Então, meu coração tava mais tranquilo, porque numa escola você não consegue estar tá lá 24 você horas sabe, pra ver é, o que tá acontecendo. É. Mas aí eles já entraram em sala Não, eles separadas? entraram foi para uma escola construtivista que eu amei de paixão, eles entraram e ela falou, mãe, você que decide, não existe nenhum protocolo. Tem uhum. crianças que sim, tem crianças que não. Mas meu coração sempre pedia para que não. Aí eles fizeram os três meses de adaptação, depois a gente teve uma reunião e eu decidi é, que eles iam mudar de sala. Aí foi o pior. Que filho tirar da sala? Foi Porque o pior. Porque já estavam adaptados já naquela turma. Já estavam Naquela turma, gostava da professora, já se expressava, porque com três anos já conta, né? Uhum. E aí ela falou: agora você que decide quem você quer tirar. <laughs> Essa fase foi horrível. O Rick, ele lembra de, até hoje e da sensação que ele teve, porque um belo dia ele chegou lá, ele estava contra a professora e ela não. Aí depois a gente tinha a reunião e ela falava assim: ele vem e ele briga comigo. <laughs> ele, briga, ele brigava com ela: você não gosta mais de mim, você me tirou da <laughs> sala, você é feia. <laughs> Ai. Mas ele também se adaptou bem e foi muito legal, porque aí é... a comparação... É, não tinha mais, Não né? tinha mais a comparação. Diferentes. Então ela, ela era comparada com outros alunos e ele era comparado com outros alunos da classe dele. Então isso é muito bom. Uhum. E, e cada um tem seu tipo de desenvolvimento. Mas assim, até eu ter essa noção foi com a ajuda mesmo desse momento da Carol de fazer terapia com a Fono, uhum. que... Eu, como mãe, identifiquei é, essa diferença, que é normal, e fui procurar ajuda e a gente foi entendendo. E o Rick foi muito importante nisso. E, e essa terapeuta também foi muito aberta em trazer ele. Uh -huh. Porque ele entendia que ela tinha um timing. E ele era o professor dela. Então, ele se sentia muito importante, sabe? Para uh -huh. o rolê. Então, foi muito bom. Então, hoje, até falou, graças a Deus, que eu tive uma terapeuta assim, que ela pôde. Qualquer outra terapeuta falou assim: olha, o foco é a Carol, então vamos trabalhar a Carol. E ela não fez uma abertura com todo mundo, inclusive com as vós que também iam, tinham a parte de terapia, como, uhum. como tratar a Carol, como desenvolver a Carol, a babá também tudo mais. Então foi foi importante. Mas lembrando, não foi a. É, por assim, o feeling da mãe é muito importante, sabe? Uhum. A pediatra falou: amor, tem problema, eu que insisti. Que, sabe, eu sentia alguma um, coisa te dizia que tinha alguma que... coisa uhum. e eu sempre eu falei, é melhor eu pecar pelo excesso uhum. do que depois ah eu deveria, poderia ter feito né é. então eu procurei todos os, os recursos para essa sim é possível a de gente ]ficiente. sente que tem alguma coisa né que nem a coragem a questão do, do atraso dela no, no engatinhar e tudo Todo mundo, não, mas cada bebê tem seu tempo, mas cada uma é de um jeito. Ah, ela é preguiçosa, ela é isso. Mas eu falava, tem alguma coisa. E eu foi eu a mesma coisa, eu falei, eu vou marcar uma física, porque eu prefiro que, não, que eu pegue pelo excesso, e ela fale, não tem nada, continue vida normal, do que eu ficar esperando e lá na frente falar, putz, podia ter ido, era isso que eu tava pensando, não era. Então, eu acho que é isso. Se você sente que tem alguma coisa, vai atrás. É, é melhor que não seja nada, mas... Pelo menos você foi atrás. É, sabe, o seu sentido de mãe, o feeling, assim, às vezes ah. é até mais forte do que. O, o médico você tem que escutar. Tanto Sim. que a pediatra, ela até hoje, pediatra deles, ela falou, por mim, não tem nenhum nenhuma necessidade. Eu entendo que ele tem um tempo, mas eu falei. Que o mundo já gera meio cruel dentro de casa, sabe? Uhum. Assim, de boa falando, né? porque Sim. E aí me estatou isso, nossa, ele corre, nossa, ele fala. Sabe? Então ele era o legal, ela era a chata. Ou ela era bonita, ele era o feio, entendeu? Sim, sim. Falei, não, então o legal e eu, algumas coisas eu consigo controlar e achei a, a supervisão certa que aí fez a terapia com todo mundo e tudo mais. Mas era muito bonitinho, porque ele pegava os livrinhos e falava assim, fala aqui. Aí ela falava, borboleta, do jeitinho dela. A, Olha minha boca. Borboleta. <laughs> entendeu? E ele era bizarro, porque ele falava as coisas de uh -huh. pequeno. E ela foi se desenrolando. E aí até a, a pediatra falou assim, a psicóloga, né? Falou assim, se eu não trouxesse ele, ele ia ser o tradutor dela para o resto da vida, entendeu? Uhum. Porque existe um espírito de união muito forte. Para as crianças, não. Igual eu tive, do, eu e meu irmão tinham uma diferença de quatro anos. Eu não fui tão unida como esses dois foram, entendeu? Sim. É. E de quatro anos não é uma... Big diferença, né? É, mas é que quando um tá com quatro, um tá com oito, é bastante, é, é, né? É, é. Verdade. Fases muito diferentes. É. E eles são super unidos, assim. Uhum. Muito engraçado. É, eu e a Nina, a gente teve uma coisa parecida, porque a Nina era Foi. muito tímida e ela não conseguia falar com as outras pessoas e aí quando a gente estava na escola tudo as pessoas achavam até que ela era muda porque ela não falava ela não falava ela falava só assim no ouvido da professora quando ela e precisava. e você era e eu era a tradutora, Ai, eu então, bem, então, assim, bem, quando perdido, a gente não era da mesma sala porque a gente tinha um ano de diferença mas assim quando eu tinha uma crise ela chorava e ela não conseguia falar com ninguém ele tinha que me buscar na minha sala Pra ir falar com ela, para ela conseguir falar o que tava acontecendo, porque ela não falava com ninguém. Eu lembro uma vez que ela contou, ela era pequenininha, assim, cabelo cachadinho, loirinha, e ela fala, o que você faz pra ir no banheiro? E eu falo, Fabi... dizer, <laughs> fazendo a mímica que contava no seu ouvido que queria ir no banheiro, e aí você tinha que levá-la de mão dada. Uhum. Então assim, né? É, eu lembro uma vez, ainda vou te expor aqui, mas... <laughs> Eu lembro disso, a gente era muito pequena, é. a gente estudava lá no Corujinha. Corujinha, que era, tipo, foi isso, é, foi o auge foi no Corujinha. Foi no né? Corujinha, que, ela, que era quando a gente começou ali é. jardim, pré, primeiro aninho. E aí foram me chamar na minha sala, que ela tava trancada no banheiro, chorando, chorando, chorando. E não queria conversar com ninguém. E aí eu cheguei lá, e ela tinha feito xixi na calça, só que ela não queria contar para ninguém, e ela já, também já não falava. Tipo, e agora? Tipo eu tinha que ir lá resolver a crise. <laughs> mas aí e ela ficou um bom tempo assim, ela foi melhorando, foi pegando amizade com o pessoal da turma, e era uma escola muito pequenininha, então isso era bom porque você acabava conhecendo todo mundo, e ela foi perdendo a timidez, mas com quem ela conhecia. Porque eu lembro que até assim, na, já na adolescência, a gente fazia inglês junto, uhum. porque ela tinha vergonha de entrar numa sala que ela não conhecia ninguém, de entrar numa sala nova. Ela foi realmente perder essa timidez com o YouTube, com o, YouTube. Com o canal ali já maior. Então ela foi muito tempo assim que essa essa eu acho que desse... até é um pouco genético será essa eu acho hoje olhando eu acho que é um pouco genético sabe porque assim é... a Carol com a com a fono psicóloga ela aprendeu tipo a aceitar ah a senhora é bonita ah obrigado ela então, já sabia a resposta assim, embora se livrava daquilo sabe uhum. e ela também não tinha muita autonomia para falar para pedir as coisas é. É, então hoje eu acho que tinha um margem, que foi na mesma faixa etária, sabe, é, é, que vocês foram fase... com três aninhos pra escola é. então ela assim, provavelmente já tinha isso desde os dois, né, uhum. então da Carol foi assim, dos dois até, com os três ela tava preparada, mas até os quatro depois ela começou a se desenvolver ter as fortalezas dela, né, saber uhum. responder, saber que aquilo não... É, e assim, a Aline a gente não foi gêmeas, mas foi quase, né, quase, porque era um é. ano, então também era uma comparação, não chegava a ser tanto, porque lógico, quando a Aline nasceu, eu já andava, então, tipo, algumas coisas não tinha como comparar, mas teve muita comparação nesse sentido também, de, tipo, por ser muito próxima, por ter passado por muita coisa, e aí isso, para cada um, pega de um jeito, é. né, vai influenciar aí pra um, pra um sentido. Mas ele mesmo perguntava, por que eu não tenho um olho uhum. azul? Sabe, por que não tem? Eu falo, ah, é porque não tenho Eu porque o seu cabelo é amarelinho, você é lindo. Aí dá uma valorização, né? Para alguma outra pra alguma característica. Outra coisa que na realidade não importa, para mãe não importa nada, uh -huh. né? Mas aí dá uma. Pra... Que era um destaque, né? Era a cor, né? Criança é né? eu falo, gente, a Gigi, por um acaso, nasceu de olho azul. Eu falo, o próximo não vai vir de olho azul, porque, né? Não achava nem que eu ia ter um filho de olho azul que dirá dois. Aí eu falo, nossa, eu já fico imaginando no futuro Mas a, a gravidez inteira você escutou, né? Você que vai nascer de olho azul. Você que não vai nascer de olho azul, você deve ter escutado, não? Não, porque eu não tinha. É, na minha gravidez, a dona é minha É porque fala, o tio tem olho é, azul, o, né? O pai do, né, do meu marido tem olho Como azul. Como a gente não tinha, eu nunca esperei que fosse ter. Tanto é que eu falava pra Nina que eu achava que ela ia ter de olho azul, porque o, o, o Gui tem, né? E a Nina tem um olho meio mel, é. assim. Mas eu, Leandro, a gente. para mim, ela ia nascer igual a minha foto de bebê, assim, olho, olho pretinho e cabelo escuro. Então, assim, loira do olho azul nunca. Então, eu falo, nossa, o próximo não vai ser assim. Muito... Claro, pode, tudo pode acontecer, óbvio. Mas as chances, é. vamos falar assim, não vai ter olho azul. E aí eu fico imaginando a comparação que nossa. vai ser de um ter e outro não ter se for um menino eu acho que tem vai ter também essa comparação mais é menos agora se forem duas meninas a comparação ainda é pior sabe então uma coisa ah, que me deixava Deus. um pouco tranquila, eu falei, ainda bem que é um menino uhum. porque você acha que é uma menina Enfim, porque aí é um compara mais, mais pesado, um é. pouco mais pesado e vence daí é a gente não consegue. Uhum. A gente, mãe, né, vira uma leoa, mas a gente não consegue blindar isso daí. Então, é. Por isso que fiquei, então, assim... E é isso, não é que, tipo, é uma, não é uma coisa que não. pra mim vai ser um problema, mas eu imagino que vai ser isso de outras pessoas, porque não tem como as pessoas falam. É. aquele mesmo contou aqui no podcast que uma da filha dela tem olho claro e a outra não. E é isso o tempo todo o tempo todo. E aí, quando pequena até a que não tinha, que é a mais velha, chegava, tipo, Querer furar, entre aspas, <laughs> o olho da mais nova de raiva, de raiva de porque é. só falavam disso. Entrava, Ela falava que entrava no elevador e falavam, nossa, ela tem um olhos azul que linda. E, nem, e ignoravam a outra, assim, sabe? Então, tipo. Era exatamente isso que acontecia. A gente tava com os dois carrinhos, o Rick, todo extrovertido. ah ele é simpático. E aí, quando eu ia falar com a Carol, ela. Nossa, mas ela é tão tímida, entendeu? É horrível. E você acha que o bebê não, não absorve? Não ele absorve, e aí vai. É vai retardando algumas coisas, tipo, a Carol foi na fala, uhum. entendeu? tudo bem, talvez ela tivesse já a pré disposição pra isso, ok, entendeu? Mas, assim, Sim. é muito importante falar isso, porque essas coisas que parecem que são pequenas, ou é, amor, são... ou é, tô, tô dando só um comentáriozinho. a criança uhum. percebe. E eu tenho muito isso com o a Rica a Carol, acho que você tem também, eu percebo as coisas de olhar, sabe? Uhum. Eu chegava em casa e tinha alguma coisa errada com os bebês, assim, era de olhar, e os bebês falam. Não falam, mas falam visualmente, né, uhum. é, é absurdo, assim, eu é. lia isso, isso tinha nas, nas revistas, tá, e eu não acreditava, eu só fui saber e disso, aprender né? depois. E aí eu voltei com, nessa gestação, com quatro meses, foi maravilhoso, eu trabalhava no multinacional, o é, meu chefe lá, que foi o Joseph, ele sempre, a gestação inteira, ele me falava, amor, se você não for voltar, você me fala, se você não for voltar, você me fala, se você quiser que eu coloque, então a gente, é, eu ele, Compartilhou comigo aquela gravidez e o, e o trabalho de uma forma espetacular. Uhum. Então, a empresa tinha todo o legado de quatro meses, ok, mas a gestão que eu tive ali ao redor dele foi muito boa. Então, eu saí é, durante os quatro meses, ele ia me consultando, não, não que eu trabalhei, mas todas as dúvidas que ele tinha, porque ele não queria colocar ninguém. Ele só uhum. ia colocar alguém se eu não fosse voltar, porque ele. Ninguém acreditava que. Com dois filhos, com você dois ia voltar. Com dois filhos, ia voltar e tudo mais. E, e na empresa onde eu trabalhava, acho que assim, Gêmeos era inexistente. Uhum. né Aí você falou que você era uma das poucas mulheres no seu setor, Exatamente, né? eu fui a primeira compradora na época. Uhum. É, tenho até orgulho disso, que era só a linha masculina. E ele foi muito legal. Então, assim, me ligava, conversava, ele pedia autorização. Posso conversar com você? Tirar dúvida. Então, foi. voltei a trabalhar, assim, 100%, uhum. nada de, de anormal. É. E aí, agora vamos falar da sua gestação, é. da Sofia. Quantos anos eles tinham quando você engravidou? Sete. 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 anos. E aí, não, foi uma gravidez, assim, putão, da Sofia. Eu lembro quando eu contei pra você, você falou, ai, não acredito. <laughs> Porque foi, ninguém esperava, Era, né? Não esperava, tanto que, assim, eu tinha mudado o quartinho deles, cada um tava num quarto, tinha acabado de fazer a marcenaria e tudo mais. <laughs> e aí, eu lembro como se fosse hoje também, porque homem é uma coisa, né, eu, o Ricardo foi trabalhar de madrugada e tal, e eu falei pra ele, eu tô estranha. <laughs> aí ele falou, eu tava, ele tava na porta, mim, eu falei, Senti, eu tava esperando ele, eu, eu tava com medo de falar, e não sabia uh -huh. como, sabe? E aí eu falei, tava me despedindo e tal, aí eu lembro que eu peguei no seu e falei, eu tô estranha. Aí ele falou, o oh, que você <laughs> que que tá querendo dizer? Tipo assim, já tinha acabada a conta da fralda. A gente não, não comprou mais fralda. Um, sete já tava anos, tudo organizado. Mais, é, assim, uh, porque só quem compra a fralda sabe o que, que é o rolê, né? dois. É, roupinha. Já tava assim, tudo mais, né? A gente respirando, já tava dormindo e tudo mais. Aí eu falei, ai, meu seio tá inchado. <laughs> né? Esperando um... Aí ele falou, não, a gente não fez nada. Aí eu falei, então, mas... Eu me sinto estranha. Eu sei que tá muito chato. Aí, tu Sabe? E tá dando uns estalos. Você sentia isso? Uns estalos, assim. Não sei. Uns espasmos no, de no peito. Tava quente. Aí ele falou assim: Nunca mais vou me esquecer disso. Ele falou assim: Eu acho que é gravidez psicológica. Que <laughs> eu cheguei e falei: Acho que eu tô grávida. Ele falou: Acho que é gravidez. Tipo assim, a gente não fez nada, né? Deu um branco. Do... Uh -huh. E ele falou: eu... Nunca mais eu esqueci dessa palavra. Ele falou: Eu acho que é gravidez psicológica. Eu me senti a cadelinha com a gravidez psicológica. <laughs> eu fui trabalhar e juro por Deus, os sintomas acabaram imediatamente. Fui trabalhar, não tive mais. Porque era psicológico, entendeu? Não tive dor no seio, não tive nada. Bom. Aí. Ainda ele falou: tá atrasado? Eu falei: não, uns dois dias. Aí ele falou: psicológico. Então foi isso. <laughs> aí eu lembro que, enfim, passou um tempo. Ah, atrasou porque atrasou. Aí eu fiz o teste de gravidez. E mas ó, os sintomas pararam totais por 10 dias. Foi impressionante, 10 dias sem sintoma. E aí depois a gente conversava, a gente aí, eu falei, meu, você tem razão, cara. Tô me sentindo a própria cadelinha com gravidez psicológica. Não, amor, a gente nem quer mais, né? Nenê, né, né, né. já tem dois Não tem dois, né? pra quê? Tá tendo cuidado todo, com todo cuidado, tá. E aí até que atrasou realmente, eu fui fazer o teste e fiz e deu positivo. Deu positivo. E aí fui no ginecologista de novo, né? Tudo alberto, tô grávida, De Socorro. agora. 39 anos. como Eu não tá sabia. Tava com 39. 39. Não sabia nem como eu fiz. Ah. a não sei Nem como eu fiz essa criança. Como eu fiz, criança <laughs> e aí foi a mesma coisa. Eu falei, o pai, tá aí? Tá. Entre o pai, que ele já tem ultrassom lá. Aí falou. A história se repetiu, você tá grávida de gêmeos. Tem dois sacos de gestação. Ah, eu odeio esse negócio de saco gestacional. De você tem que falar bebê, né? Mas não é. Tem dois sacos de gestacional. Que assassinal. ainda não é, né? É. Aí depois de três meses, fala embrião, né? E depois uhum. vai falar que é bebê e tudo mais. Feto 1, feto dois, né? E ele falou: mais um tá muito. É muito parecido o quadro da, da outra vez, mas é, um tá muito a gente escuta lá o coraçãozinho mas tá muito solto então vou te falar não fala para ninguém de novo principalmente para seus filhos vai causar alguma coisa uhum. que não é legal e nesse já para uma momento, idade que já, que já é entende uhum. e tudo mais e aí eu esperei realmente eu isso aquela coisa, né? Aquele trubilhão de coisa de novo, né? Ricardo, e agora? Mas a gente acabou de dar os berços! A gente acabou disso! A gente acabou Desmontar de aquilo o quarto. Desmontar o quarto! Aí dessa vez eu não contei nem pra minha mãe, nem pra dona Vilma. Aguenta uma bronca. Já tinha passado pela experiência Já tinha da ansiedade passada, dos outros. É, eu não sei pra você, você se sentiu isso. Eu sentia que a ansiedade era maior dos outros do que a minha. É. Eu tava no começo dos primeiros três meses e tal. Eu tinha contado só pra algumas pessoas, mas eu tava tranquila, eu tava. E todo mundo numa ansiedade, querendo saber sexo. Querendo... Isso foi me deixando muito nervosa, porque eu falei, cara, eu não tô nessa ansiedade toda. E aí é isso, depois, num, num segundo, você já fica, né? É. Já sei pra quem que eu conto, pra quem eu não conto. E aí eu tava bem cautelosa por causa do Rick e da Carol, uhum. né? Como ia ser e tudo mais. E realmente fui fazendo ultrassom, o um saco gestacional foi absorvido, eu não tive. Nada, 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 e o outro foi desenvolvendo normal. Uhum. Aí deu os três meses, ele falou. E foi muito bom eu ter contado depois dos três meses, porque Sim. senão eu ia chegar e falar: nossa, gravidade de gêmeos para as crianças, sabe? Ia uhum. ser muita informação, e depois não ter depois uma coisa. Depois não sei, é. para eles entenderem que, não teve, que teve essa perda mais que. É. né? Mas foi difícil. muito rápido, eu fui detectado, aí depois de 15 dias eu fiz, aí depois só tinha uma sombrinha, e então assim eu não. Lógico, né? Fiquei. Você aprendi, sente, e depois você... eu falei, tá tudo bem e tudo mais, mas eu fiquei muito feliz, sabe? Que uhum. é... tava bem no começo, então foi tudo bom, e a gravidez também foi ótima. Mas aí teve uma outra repercussão completamente diferente, porque nossa, que velha! Que velha, que velha, que velha! sabe? Foi demais, uhum. demais, demais, demais. Aí meu médico também, né? Enfim, relaxa, vamos ver, vamos fazer exame, aí vem todas as preocupações de todos. Os tipos de doença que todo mundo vem te contar, né? Uhum. Ah, de boa, eu vou te contar. Porque ah, já tá com uma certa idade, pode ter, né? Já começa. Exatamente. E mudou muito, né? Mudou a ciência, mudou o ser humano, né? Meu médico falou assim, mudou o ser humano. Antes, uma mulher de 39 anos era hum. X. Hoje é completamente diferente. Você é saudável. Enfim, isso vai mudando. Sim. Enfim, todos os quadros. Mas eu tive uma gravidez excelente também. Fiquei bem apreensiva com tudo isso. Então, assim, engordei. 10 quilos no hum. final, sabe? Não. Porque eu escutava tanto, tanto. Agora não. você vai perder a mão, agora você quer lá. Ai, que barriguinha pequena, outra é tão grande. Ah, as pessoas. É sempre noção. assim, outra tá pequena, outra tá grande. grande demais. Demais. Você vai estourar. Né? Você vai explodir. Vai... Essa criança vai nascer agora. É. Hum. E aí, quando eu contei pro Rick e pra Carol, ainda bem que eu escutei o meu médico de não contar, e eu já tava também mais acostumada com a situação de não contar, Sim, né? Uh -huh. Foi muito bom, porque o Rick e a Carol quando souberam, esperava, quando souberam. Assim, eu nem falei de gêmeo nem nada. Eu falei: ah, a mamãe, quer falar alguma coisa para você, mamãe e papai, total tal, tal, os dois sentadinhos, né? Que como você vai contar? Não Tem uma ah. fórmula, né? <laughs> quando eu contei, o Rick ficou quieto. A Carol falou a seguinte frase: "Como que você fez isso comigo?" <laughs> Aí eu comecei a chorar eu falava "Mas eu não sei." Aí como eu fiz? aí cadê eu? Não sei. Ele, riu, ele ria, tipo, eu sei, né? <laughs> Ela ficou louca, desesperada. O Rick ficou também, mas não assim, não. verbalizando esse negócio. Assim, uh -huh. são, é, assim, Tem frases que eu não esqueço, sabe? Eu, eu, antes da Sofia, eu fiquei quatro meses fora do país, que eu trabalhava em projetos, então eu viajava muito. E também a Carol me soltou uma também. Foi assim, eu cheguei, tinha ficado no Canadá, em Los Angeles, total de quase cinco meses. Quando eu cheguei, ela falou assim: foram no aeroporto, né? Ela emborrada. Aí ela falou assim: Eu nem sei mais usar essa palavra mãe. Eles tinha quanto tempo? Ela tinha, ela tinha seis anos. Nossa Senhora! Foi um murro na cara, tão grande, tão grande. Que, nossa, me deixava chocada, sabe? Uhum. E aí vai fazer o trabalho de e ela falava: Ó, ah, vó, não, mãe, pensou que ela fazia de propósito. Ai, ah, vó, não, mãe, porque as vós ficaram lá? E o pai, uhum. né? E eu, uhum. não. enfim. Aí depois de um ano veio a Sofia. E aí, quando ela me falou isso, como que você fez? Na hora, foi espontânea mas me vi assim: tipo, nem eu sei como eu fiz. <risos> <risos> eu chorei, descabelei. Fiquei... Aí fui no outro dia seguinte louca. Na escola, para falar, que era uma escola construtivista, então a gente tinha muita abertura para conversar. Falei: ah, acabei com a vida dos meus filhos, agora eles vão mal na escola, não elas me acalmaram, calma, vamos fazer. Criaram uma estratégia muito boa uhum. que foi as rodas de bate-papo, que eles já tinham, toda segunda-feira tinha pra contar final de semana e tudo mais. E foi instantânea, assim. Acho que num prazo de 15 dias, a Carol se afastou de mim. Mas nesses 15 dias a escola foi conversando, introduzindo, puxando o assunto, conversa, e ela começou a vir falar assim: é, me falaram que eu sou uma menina de sorte. Por quê? Ah, não sei. E saía correndo. Aí depois eu ligava na escola, a escola. Ela sempre contava um flash só, e aí nas reuniões que eu tinha com a escola, fal... que eu tava desesperada, porque que a escola me atendia, tá? <laughs> eu ia lá toda, eu chegava do, meu, da, do, do serviço, ia lá, conversava, uhum. não sei, olha. Elas falaram isso porque a gente colocou numa roda de bate-papo. E aí eu perguntei para ela, foi difícil. Perguntei quem tinha irmão, quem não tinha. E eles foram falando. E eu falei, a Carol tem uma novidade. E ela contou. Mas ela contou muito brava. Algumas amigas falaram, nossa, eu também quero um irmão. Que legal. E minha mãe não consegue. Começou a, a, a mostrar uma vida real para eles. Cada um contando a sua uhum, um conta experiência é, ali. E a senhora né? ah, teve um dia que a gente abraçou. Ela e falamos que ela é uma menina de sorte. Aí teve um dia que ó, aí todo mundo começou, as crianças porque as crianças vivem isso também. Isso uh -huh. foi muito legal. Eu não tinha noção porque às vezes a gente acha que a dor é só da mãe e do pai e as crianças vivem isso. Uh -huh. E aí a escola fez até um protocolo. Aí tinha dias que uma contava e ela e abraçava. As próprias crianças abraçavam e tudo mais. E do Rick foi muito legal também que ela, ele tinha um menininho, um, um aluno que ele era manão e na família não tinha essa genética mas ele era e a escola com mais é construtivista de vista tinha muitas diferenças uhum. de tudo que você pode imaginar e eles aprenderam muito com isso e o Rick era apaixonado por esse menino eu nem lembro o nome mais e nessa roda de bate-papo do Rick foi completamente diferente esse menino falou pro Rick sabe como eu quero que ele nasça um robô esse seu irmão um robô ou igual a mim porque eu quero outro igual a mim Ai. Aí o Rick veio e falou: ah, Sabe como o vai nascer igual? Um? Aí ele falou: Ai, Que legal e tudo mais. Aí eu comecei com a escola, a escola veio interagir. Quer dizer, também era uma dor, então todo mundo tinha dor e eles foram compartilhando. Mas foi maravilhoso, porque assim aí a Carol começou a acompanhar a barriga, a gestação, que ela não tocava. O Rick também, e aí foi indo. Mas foi muito, eu não conseguiria ter isso, fazer isso. Uhum. Que eu já tava fragilizada e como eu não, nem Sim. sabia como tinha feito, né, falar para mim. <laughs> e tava fragilizada também na, no, na na multinacional que eu tava, porque eu já tinha trocado todos os gerentes, os diretores. É, e e como então, foi nessa segunda, é, gestação, nessa segunda né? geração, eu já tava com outro chefe. E eu tava assim, num ponto de carreira que eu, eu, eu já tava decolando, né? E e eu tinha que, é, tinha que contar que eu não poderia mais viajar com tanta frequência. Tanto que eu fiz uma para Uruguai que eu não contei, me arrependi, porque foi responsabilidade minha. Uhum. Tava de três meses. E foi e... uma que teve um terremoto? Fui. Não, não tava grávida. Ah, tá. É, é eu então, lembro dessa que teve um terremoto. É, eu peguei um terremoto viajando. no Peru que foi punk. Então, assim, enfim, né? Fora a viagem, você tem todos os, uhum. os cotidianos das, dos lugares que você vai, que você não. Olha, eu escrever um livro, esse do terremoto foi punk, mas enfim. <laughs> Não, não tava grávida, então não não tava cabe grávida. aqui. <laughs> e aí, quando eu contei pro meu chefe, eu tava muito preocupada. com o momento de contar? E antes, um dia antes, ele falou: oh, Amor, eu vou contar um negócio para vocês aqui, eu vou começar a sair mais cedo, porque eu separei da minha mulher, e agora eu tenho que ficar com a minha filha. Então eu tenho que chegar mais cedo, então vocês não ligam. A gente trabalhava pra caramba lá, a gente ralava. E então vou sair mais cedo, vou chegar mais tarde fazer o horário dela. Contou tudo, assim, né? Então tem que tomar a frente, porque agora a mulher foi embora. Mas tá tudo resolvido. Mas, sabe. E eu era bem num dia que eu tava planejando em contar pra ele. Então, parece que não cabia, sabe? Uhum. Enfim, aí esperei outro dia, enchi uma reunião, aí acabou essa reunião. Aí eu falei, ah, eu queria falar com você aqui, que eu queria um espaço reservado. A primeira coisa que eu fiz, eu pedi desculpa. Eu falei, ah, eu quero te pedir desculpa. Ali, por quê? Eu falei, eu quero te pedir desculpa. Porque eu tô grávida. Olha de desculpa por uma, né, a gente se sente culpada por uma coisa que não tem nada e a ver. E ele tava numa vibe é, outra. Eu sinto que crítica de separar, outra coisa, então, parece que eu não... Ai, não sei o que passou na minha cabeça. Aí eu pedi desculpa, ele, não, tudo bem. Não, quando eu contei, ele falou, putz, grilo, bateu ah. uma na mesa. E, tipo, e agora? Uhum. Mas você queria outro? Você não me falou nada. que você tem? Aí eu falei, então... Aconteceu. Aí eu me senti assim, sabe? Aquela a desinformada, né? Uhum. Aquilo. No... É, eu se sentia ocupada ali por um. É, e aí ele queria saber, tipo, como né? Aí eu falei, ah, então. Né? Aí eu Como se você estivesse fazendo algo errado, errado, né? né? Uhum. E aí eu pedi desculpa, tal. Aí ele falou, não, relaxa, Afinal, eu sei que você tá no momento X, né, da sua vida, né? A gente uhum. tá aqui para trabalhar, mas. Então, não, não, relaxa. O que tá acontecendo aqui é diferente, eu só vou fazer diferente, não vou. Tranquilo. Mas como é, a empresa tinha um protocolo e estava tudo ok para a empresa, mas as pessoas que fazem o um ambiente de trabalho, né? Uhum. Foi tendo um super distanciamento, porque eu já não, não queria ir mais para os projetos, que era muita viagem, mas tinha um emprego normal, e aí virou essa época. A multinacional ela dava seis meses era cinco meses mais um mês de férias. Uhum. E eu conversei com ele, posso tirar, posso tal, mas eu achei que ia ter esse mesmo compartilhamento uhum. e ele fez nada de errado, para falar a verdade, não fez nada de errado, ele seguiu o protocolo da empresa, só que não teve um, um feelingzinho, sabe? Uhum. Então, realmente retirou tudo o que eu tava fazendo, tanto que quando eu voltei, eu não tinha cadeira para sentar. É tipo assim, ah, o que você tá fazendo aqui, né? Tipo, oi? Então, não teve um tato, uhum. entendeu? Talvez não tivesse dentro do protocolo dele de business, né? sei lá. Mas, então, a empresa foi muito boa, né, mas não tinha cadeira, então eu cheguei e tava tudo mudado, eu tinha vindo um cara do exterior pro meu lugar, ok, Entendeu? Uhum. Eu tava, vocês entendem? Eu tava com a vaga garantida, mas foi muito difícil. Eu não tinha telefone. Uhum. Ah, vi lá, peguei uma mesa aí. Falei, cara, eu trabalhava lá há 20 anos. Uhum. Não no mesmo setor, porque você vai mudando, né? Enfim. Mas foi horrível, assim, foi horrível. E aí depois eu olhava, pra mim, né? voltava para casa, olhava pra Sofia e falava, putz, mereço passar por isso, eu mereço passar por isso, né? E aí eu fui aguentando, fui. Aí não tinha. N não me dava um trabalho. Hum, tipo, tipo você se... relaxa, fiquei fazendo nada. Fiquei fazendo um lado Eu sempre fui muito, sabe, guerreira, era pra fazer curso eu fiz, era, sabe? Uhum. Porque não, nas, nas multinacionais é isso, você vai correndo, tem muita informação, Muito... muita informação pra você absorver, absorver e, e você se preparar, né? Então eu adorava, sempre uhum. gostei demais desse negócio de bater cartão, horário. Então eu fui ficando meio, sabe, Bruxada. E, e aí, foi isso. assim. Então, eu acho que as empresas estão preparadas, mas as pessoinhas que fazem as empresas, não. Uhum. E aí, eu fiquei lá por um ano, e aí não me dá um trabalho que eu queria. É, acho que minando um pouco a área, sabe? Já meio que deixou, é, distanciando é, é, ali. É. E, por outro lado, o Rick e a Carol falava assim: Nossa, eu nunca fui de mãe para escola. Eu quero de mãe para escola escola. Que você levasse. É, né? Que eu levasse. Eu falei: Nossa, eu, sou, eu quero que eu não vi o Rick e a Carol crescer, foi, foi bom, né? Ter tido isso. Porque eles sentiram muito orgulho na época que eu trabalhava, muito orgulho, uhum. porque eu contava o que acontecia e tudo mais. E aí da Sofia eu decidi sair. Mas também teve esse empurrãozinho, sabe? Uhum, esse, é. A tipo... empresa foi, foi fazendo o seu caminho. Ali, é, né? mas você entende que não é empresa, é as. É, eu, mas é que eu acho assim, né, quando É que a empresa você... é muito grande, mas as pessoas ali, sabe, foram Sim. meio que... Ah, voltar a não ter cadeira é demais, né? É, não, é... É, é triste, pô. né? É, é, é demais. E eu troco, meu, e eu... Tanto que quando eu pedi demissão, eles não queriam me dar demissão de nenhum jeito. Tipo, o diretor não queria me dar demissão de nenhum jeito. Mas não ia falar, meu, superintendente, eu cheguei lá, não tinha nem cadeira, né? Tudo bem, já tinha passado um ano. Também não gostava desses mimimi, né? Mas é de doer. Do... É. sem telefone, né, nada. E, e assim não é assim, é assim, uma pessoa nova na empresa, né? Você trabalha tanto, tantos anos lá e já, enfim, e, e você tá voltando uma licença maternidade. Fragilizada. Que, fragilizada. E é que é um direito seu. A gente até já tava falando antes assim, né? Porque seis meses pra, acontece muita coisa muita na, na coisa. vida numa, uma, numa empresa gigante, multinacional acontece muita coisa. É, então, pra uma empresa seis meses é muito tempo, mas para uma mãe é muito pouco. O gente. bebê não tá sentando com ainda. O bebê meses não ainda. tá sentando, o bebê ainda tá iniciando, começando a introdução alimentar. É, você ainda tá amamentando ali. Então, assim. É, hoje você fala, as mães voltarem a trabalhar com quatro meses, que normalmente a licença hoje são quatro meses, né? É, quatro meses voltarem para o trabalho todo dia. É muito puxado. Pra mãe, é muito puxado. E lógico, para a empresa tem toda essa questão de, de ser muito tempo. Mas a gente tem que ter esse, essa, esse tato que as pessoas precisam ter esse tato de, tipo assim, beleza, ela vai ficar um tempo afastada, vai voltar. E aí, por isso que a gente vê muita gente hoje falando assim, ah, eu tenho que focar na minha carreira e vai deixando a maternidade de lado. Porque uhum. vai atrapalhar, é. infelizmente vai. Porque às vezes a empresa não vai ter esse tato, ou o seu emprego não vai estar garantido quando é. você voltar, porque eles vão te substituir e vão te mandar embora e vão te, né? Enfim. E aí uma, uma coisa que eu falo pra Carol, eu falei, nossa. Escolha, escolha a sua faculdade que possa te dar uma profissão que você possa diminuir e, e aumentar no, no momento que você queira. Então, assim, as minhas amigas que eram psicólogas diminuíram a consulta, humil... é, acabou. Ah, minhas amigas que eram advogadas, despachavam em casa. Eu não tinha essa possibilidade, porque o meu era cara de compras administrativa, não tinha como isso. Uhum. Então, assim, eu, eu senti. E fui ter esse olhar Só pra gente fase. ter esse cuidado. né? Se você achou essa profissão que possa uhum. ser expandir, de menino, ótimo, porque você faz o seu horário e você não tá fora do mercado de trabalho. Então, assim, é, seis meses foi muito bom como mãe, mas eu... Voltou à empresa, era outra. Era outra, era outra. Completamente diferente. E também não tive as pessoas ali... Pra te dar o suporte. Como foi da outra vez, entendeu? Uhum. Mas, assim, foi trabalhar nessa empresa foi fantástico, foi fantástico. E da sua foi isso, assim, um super susto. Mas e... quando ele na eu, a, a lembrança que eu tenho é que ele, o Rick e a Carol ficaram muito grudados quando ela nasceu, né? Então assim, talvez esse inicial de não querer um irmão e tal mudou completamente mudou depois que ela nasceu. Completamente. Eu lembro no na maternidade quando ela foi ver, ela chorava, sabe aquele choro de mãe? Não era um choro de criança. Ela chorava de de emoção de segurar. E ele parecia um pai, ele ria. <laughs> ele ria. Sabe aquele pai que tá com charuto? Eu imaginava uhum. ele assim. Ele ria, era uma felicidade. Ele ria, ele ria. E ela chorava assim. Uma, uma, uma emoção assim de mãe. Eu falava, nossa, nasceu um pai e nasceu. E o meu marido sentia a mesma coisa. Nasceu um pai e nasceu uma mãe naquele uhum. exato momento. E eu lembro que a, a Sofia foi muito grudada na Carol desde nossa, sempre, né? Desde era desde sempre. Carol vem me limpar, vem me trocar, vem, tipo, então, assim, a Carol que no começo não queria, é, acabou virando é. quase que a mãe ali, de, de tão, pro, é. de, de proximidade. Mas a gente precisa dessas ajudas, assim, se não fosse a escola, com esse uhum. trabalho, é, às vezes você não tem da escola, mas você pode procurar uma terapia para você fazer e como instruir a criança, porque a gente não sabe, não tem um manual, né, uhum. eu ia esperar a E Carol cada falar. um pode reagir de um jeito, né, é. a gente não um lema assim, a gente tem que procurar os recursos que a gente tem, não importa uhum. as vezes falar, ah, não tem condições financeiras, mas procura com uma amiga, procura na internet, hoje tem muito mais coisa. então assim, uhum. essa escola me deu esse suporte fantástico, dela da Carol e o consegui enxergar como era a casa das outras pessoas, né? uhum. e tinha um caso bem interessante, que tinha uma menina que era de um segundo casamento, e os pais eram mais velhos, e os irmãos delas do segundo casamento tipo, tinha 30, e ela assim, a minha mãe não vai ter mais filhos, sou só eu, e eu quero muito o irmão Entendeu? Uhum. Então, assim, é muito legal você entrar um pouquinho na vida dos outros, né? Saber... Pra eles verem que tem, existem diferenças, é, né? É, existem diferenças. Então, foi muito bom, assim, eu tive, é, sem querer, né? Mas eu, eu acho que eu tava na escola certa. Uhum. E desse apoio, dessa, dessa abertura das pessoas, né? Porque também às vezes poderia ter ido na escola e falado, ah, tá bom, vou fazer alguma coisa. Mas a escola era muito preparada, é muito preparada, é essa para isso, né? Uhum. Ensino construtivista é um pouco mais... é um pouco não, né? Tem um, uma humanização mais eficaz. Uhum. E aí com a Sofia, como não tinha, não tinha uma tanta comparação, né? Não tinha comparação. Mas sempre tem, tem e é, Exatamente, mas aquela coisa assim, a lenda do bebê que dormia, aconteceu porque a Sofia foi um <laughs> bebê. Eu falei, não acredito. Dormiu. E pegou a chupetinha, eu dei mamar. Falei, vou dar mamar meia-noite, né? 11 horas. fui acordar cinco e meia, seis horas da manhã. Você tá é... viva, tá viva! E eu assim, cutucando ela com o carrinho, ficava do lado ali, cutucando pra ver se tava Aí liguei pro pediatra e falou: Mônica deleta tudo que você passou, e agora é isso. Ela tá com peso, ela nasceu com 2.800, tá com peso, ok. Não precisa acordar pra Marcela Se ela acordar, você dá a mamar e tudo mais, uhum. vai respeitando o horarinho E sempre foi nessa batida. Impressionante! <laughs> foi assim, e não chorava, não foi completamente diferente do Rick e da Carol, que esses deram o trabalho. Porque o Rick chorava, a Carol chorava. Nossa. Ele que orquestrava tudo. O ah, um ir. acordava o outro. É. É. E ela foi um bebê super tranquilo. Mas além da que eu achava que Sim. não existia, ela... Aconteceu, vive... aconteceu no <laughs> terceiro filho. Exatamente. Que cada bebê é de um, de é um, de um, um jeito. jeito. É. E mas eu digo essa questão de comparação de ah porque um anda porque eu não tinha um ali tão próximo para comparar né lógico que sempre vai existir algum tipo de comparação ah, porque na época do Rick na época da Carol sempre tem sempre mas tem. foi menos né é, a, o problema foi o olho uhum. ah porque ela não tem um olho azul e aí o pior de tudo né é que ela tem o um olho castanho e um meio verde uhum. de cada cor Aí compara um com o outro, né? Eu Aí comparo... eu falava, nossa, tá vendo? Aí eu valorizei isso, isso é seu diferencial. Aí uhum. depois a Carol Show Minion, que tem o um olho de, tem cada um cor, de cada cor, falava que ela é, ela, né? Pra valorizar. E... Uhum. e tudo mais. Porque existe essa comparação, né? Ah, ela tem olho azul, ele é loira. Aí ela é loira. Ela tem um cabelo caro. Tipo, é... ela é só loirinha. né? Ela é só isso. Sempre uhum. tem um que a criança sente, né? Sente, então... é. E, e, e tem gente que fala tem gente que não fala na maldade mas tem gente que fala é, meio que na maldade é, né é. Tem... hoje eu falo assim a gente tenta falar não é na maldade mas por que vem falar né então é na maldade é na não maldade não é? eu <laughs> eu sei, sei. Lá, lá dentro né para te contar eu não sei não, eu. eu às, às vezes não, eu fico me policiando. É. Acho que com você eu me policei bastante. Eu, às vezes eu, hoje eu conto, falo, agora eu vou te contar isso, porque, ó, tá vendo? Você precisa saber disso, disso, disso. Mas eu não contei antes, porque você uhum. se aterroriza, né? <laughs> e eu também fui pra maternidade achando que era lento, sabe, aquela coisa. O quê? Sai maravilhosa. Sai da maternidade. Igual a princesa lá nossa. dentro da terra com a criança, nossa. linda, plena. Ninguém conta. Ninguém conta, gente. Uhum. Hoje você vê todo mundo falando, mas na minha... ninguém contava que era difícil. A minha mãe falava assim, viu, agora você sabe que é sofrer, no... padecer no paraíso. Eu falei, nossa, mas eu não sei o que é isso. Ah, entendeu? Porque, e riam, né? E riam. É. Ah, eu também fazia furiça. Cacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacacac por que, que ninguém contou, ninguém né? Conta. Por que, que avisou? É, é difícil, é difícil. É, os gêmeos foram assustadores. E dos do, do gêmeos foi parte cesárea, cesárea, mas foi tudo tranquilo. Foi não tudo foi tranquilo. com. Não nasceu com prematura. Não, nada. não. Eu tava na última. nas três últimas semanas você vai no, no hospital todo dia e tal. E ele falou: ah, já vai, já faz ultrassom no hospital, porque a equipe seja, sua vai ser maior e tudo mais. E que eu não sabia que é tudo em dobro, né? Dois pediatras <laughs> e tá tudo preparado e tal. E aí eu fui fazer uma semana antes que eu ia entrar de 40 semanas, tipo na segunda, na sexta-feira eu fui fazer ultrassom que ele falou assim: o seu vai ser cesárea, não não vamos arriscar no parto normal, vai ser cesárea. Então você estava muito tranquila uhum. com, com esse detalhe, mas lógico eu queria que a bolsa estourasse e tudo mais. E ele falou: ah, na próxima semana que você faz 40, a gente espera uns 4 dias e... e faz, tá bom. Aí eu fui na sexta fazer. E aí eu cheguei lá no hospital e ele ó, vou ligar pro seu médico, você tá de quatro de dilatação. E não tava sentindo nada? Nada. eu Falei, o quê? Mas eu tô sem mala, eu quero voltar pra pegar minha mala. Eu trouxe a mala. Aí me prendeu tenho, Eu tenho umas coisas assim, uns pânicos, que eu quero fugir do lugar, né? Falei, Ricardo, vamos embora. Ele falou, você tá louco? Vamos embora, eu tô bem. Eu, eu, preciso, eu preciso, eu buscar a mala. Uma doideira. Aí o Ricardo, eu lembro que me deixou enfim, no hospital. E aí, né, Quatro horas da tarde, ia, e o médico ia chegar só às oito. falei: por que eu preciso ficar aqui? Eu também. Aí ele foi buscar a mala, e foi buscar a mala e trazer todo mundo, aquela coisa. <laughs> Mas eu tava torcendo, eu ficava, estoura as bolsas, estoura. Não estourou e fez parto. Mas você já estava com, com dilatação, né? Então você já tava, eu tava já com dilatação de e eles não deixaram eu sair mesmo, porque a gente não acredita, né, mas depois na filmagem a gente viu, na, na Carol tinha uma volta no, no Cortão umbilical já tava uhum. com uma volta, e realmente nasceu o Rick, e depois no da Carol, assim, impressionante, vai lá e, e, e tira. Uhum. O da, da, da Sofia também, aconteceu a mesma coisa. Não, e, mas de, de gêmeos, normalmente, tem um risco, né, de nascer prematuro, por ser gêmeos é. e tal, então até 40 semanas foi foi, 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 foi super, foi super. Eu lembro, aquilo. você até postou recente uma foto sua grávida, de, no finalzinho, a barriga tava assim, eu falo, meu Deus! Ah, então, eu tenho uma foto que eu tô até de roupa de ginástica. Me enchiam tanto o saco. Ai, ah, você não faz hidroginástica? Você não faz nenhuma atividade física? Aí teve uma foto que eu pus uma roupa de ginástica e tirei a foto uhum. e dei pra várias pessoas, viu? Como eu faço atividade? Então, eu tô até assim, ó. <laughs> tipo um barrigão e assim. Porque me enchi o saco, porque. É lindo quem consegue fazer hidroginástica, mas. É, e não tempo, consegue... trabalho, e é, tudo, é, né? E não... fora o cansaço, o peso, a barriga, tudo. É. Aí ah, você tem tá que não faz nada. Não, não. Aí eu tenho essa foto aí que eu tô assim, que eu sempre posso falar, que era a família que mexeu, sabe? Eu falei, ó, oh, fiz ginástica. Pus o tênis que você me deu, eu fiz ginástica. Aliás, foi até meu irmão que me deu esse tênis. <laughs> que era um tênis de água. Ah, Ai, fazer, fazer ginástica. Não dá tempo fazer ginástica. Cuida da sua vida, é. entendeu? Vai lá fazer você. Ai, ai, mas é. E aí, você, tipo, a gravidez foi tranquila, não teve enjoo, não teve. Na, nas duas, foi. O único enjoo que eu tive foi, foi em Nova York, que eu senti um cheiro de um peixe. Nada, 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 nada. Fui. Foi e no diferente. final dos Gêmeos, assim, você tá, tava tipo. É dor, cansaço, tal, ou também foi bem. Não, do Gema estava bem cansada, bem uhum. cansada, mas assim, era alucinante porque assim eu tava em reunião, quando começava a mexer a barriga, eu saía fora do corpo, porque eram dois batendo dentro da barriga. <laughs> Aí eu lembro que eu afastava assim, né? E ficava só vendo a briga, né? E você sai fora do corpo, né? Você tá na reunião, mas você tá ali pensando em outra coisa. <laughs> e no final foi bem difícil, bem difícil, já não conseguia andar, eu dormia no serviço médico, tinha um ambulatório porque as empresas multinacionais tem, né, um ambulatório, aí que, que eu fazia? Eu almoçava rapidinho e dormia uma hora. Então, me ajudou, tipo assim, dos seis meses até o nove meses eu fazia isso. Eu tinha uhum. umas cadeiras tal. Que dá um sono absurdo. Nossa, eu dormia, aí depois a enfermeira me chamava, e aí eu ia plena trabalhar, entendeu? Uhum. E aí eu fiz nas duas gestações isso. E nas duas eu trabalhou até... Trabalhei até o Quase, final. Até o final. Mas é. deu tudo certo, depois eu já ia de. Não era Uber, era táxi, né? Não, não dirigia mais depois dos oito meses, mas deu tudo certinho. Uhum. E da Só foi a mesma coisa também. Dormia, meio muito bom esses espaços. Aliás, eu nem sei se era para isso, mas eu sempre pedia, eles deixavam. Ah, não tem ninguém, era assim, tipo, dez salas, né? Uhum. E... e aí arranjava um sofazinho lá, eu dormia, aí eu acordava plena, porque o sono é uma delícia, né? Nossa, é, não, E é surreal <laughs> que assim, bem do nada você fala, eu preciso dormir agora. É, esse é. só. O Leandro falava que no começo eu só fazia assim, peraí, só um minutinho. Aí encostava, dormia. Aí eu acordava, ai, pronto, vamos sair. Ele, tipo, não, é. não nada, era, mas era um sono. Isso aí, 11h30, assim, 10 para o meio-dia já tava na porta do ambulatório, porque eu engolia e eu queria dormir. É o sono mais gostoso que <laughs> tem, né? Tirava o sapato, né, Que as <laughs> e dormia. Mas fui até o final da gravidez das duas. Mas a Sofia também engordei bem pouquinho, assim, né? Uhum. Então, tudo, tudo tranquilo, aí... E desejo? Você teve algum desejo, assim, na gestação? Ah, tive. Sabe que eu agora eu não lembro se foi da Sofia ou do Gêmeos. Churros. churros. A, sua, a avó que fazia churros também. <laughs> que que, ah, foi da Sofia. O que, que eu comia de churros? <laughs> churros, churros, churros. E só tinha um lugar em, no nosso bairro que tinha. Aí a dona Vilma comprou as maquininhas e uhum. fazia churros. Pode perguntar, ela fazia pra mim. É, todo deve, dia deve ser da a Sofia, porque ela começou a fazer churros é, eu já não, eu não lembro, lembro dela de fazer churros. Ah, foi muito churros que eu comi da Sofia. Nossa, não sei porquê, mas olha que bizarro. Churros da roda, E a dona Vilma era pau, pau toda da obra. Ai, ah, churros, ai, peraí. Doce com ela vinha. mesmo. Aí vira e mexe, ela vinha com churros. Não era bolinha de churros, era churros, churros. recheado. recheado. Com, recheado. É... com doce de leite. Doce de leite. <laughs> não tinha nada de não nada, era doce de leite. Churros. Ai, queimou, não tem problema, É esse mesmo. É esse ai, mesmo. Tô fazendo aqui, tô levando. E eu lembro, foi, foi, não sei se é isso, mas eu acho que eu lembro que quando descobriu que era menina, ou quando a Sofia nasceu, o Rick queria um irmão. Ah, então, o Rick queria um irmão de qualquer jeito. quando tipo, descobriu... Agora você tem que me dar um irmão. Ah, exatamente, <laughs> que aí, dos Gêmeos, eu fiz ultrassom e tudo mais, Sim. né? E, mas da Sofia, eu falei, não, já vou fazer o um exame de sangue, tal, tal, tal. ele ficou revoltado, ele, ele falou, eu quero um menino pra mim, você vai fazer um menino. <laughs> Por que você fez o irmão pra ela? Só uma menina pra ela? Quem vai brincar com meus brinquedos? Nossa, ó, o Henrique fala, né? <laughs> Sete anos na minha orelha o tempo inteiro. Você prefere ouvir? Não é assim que funciona. Aí eu até falei pro né? Ricardo: vamos fazer outro, Ricardo? Não. Tá louco? Não, tá louco. tá louco, Não tem jeito. Pensou o quadro não cabe no Mas carro. Mas ele ficou anos pedindo: eu quero o irmão, quero só pra mim. Você fez pra ela. Ah, e também tinha esse problema. Você gosta mais da Carol, porque você fez o irmão pra uma menina. Uma, ele falou, uma menina pra ela. Pra mim, não. <laughs> Ai, olha. <laughs> criança é fogo, né? <laughs> e vamos falar de uma coisa legal. Agora já saí é. um pouco desse assunto de criança, né? Vamos falar agora já eles maiores. Eles fizeram um intercâmbio com... Quantos anos? 17. 17 anos. Eles foram pro, pro, Canadá, pro Canadá estudar. Ficaram seis, seis meses lá, né? E como foi coração de mãe ali de... Viver, de deixar eles irem, de viver essa experiência, porque ficar seis meses longe não é fácil. É, foi engraçado, porque assim, foi um momento que eu fiquei com a casa vazia, uhum. que eu fui mãe de filha única, que porque, porque assim, muita gente em casa se resolve, né? Às vezes você nem resolveu o assunto, mas alguém já resolveu para você, e, uhum. né? Acho que você com a Nina também era a mesma coisa assim, né? Quando os dias já chorava, já tava resolvida, já tinha levantado. Então, foi muito difícil. E ter mais tempo. Uhum. Então, foi muito muito bizarro assim, muito louco, sabe? Eu sempre pontuava e falava nos stories isso aí. Falei, nossa, agora eu tenho a casa tá vazia, eu tenho mais tempo com meu marido, é que me deu, um... aí que me deu um clique também, mais tempo. É, como é, é dar atenção para uma só porque a Sofia me requisitava muito, lição, e eu não, eu tinha isso mas 50% porque a Carol e o Rick acabava fazendo, entendeu? Uhum. Então assim, e também alguma coisa assim, nossa, o Rick e a Carol cresceram. E agora já tá no... E é, e agora? É, é o momento que você começar a perceber que dali é só... Tá uhum. voando, entendeu? Uhum. E foi uma coisa que eu queria muito que eles fizessem. Muito, muito. Um intercâmbio, que eu sofri muito com o com, inglês e com tá. tal. Então, eu falei, não, eles não vão passar por isso. E a Sofia também não vai passar. Então, quando deu o intercâmbio, falei, vai, escolher o lugar e tudo mais, amaram. E... Mas, aí tem um fator muito engraçado que é de gêmeos. Eu não tive medo deles ir já. Porque, assim... O primeiro dia de aula, era os dois. O primeiro dia da perua, era os dois. Então, sim, é Tudo muito. Tudo tinha difícil. uma duplinha, Tudo, né? É, então, o primeiro dia de aula da Sofia, que ela foi de perua, eu morri. Porque não ia ter ninguém para contar alguma coisa errada ou para ajudar. Uhum. Era ela e alguém estranho, entendeu? E na viagem do Canadá foi a mesma coisa. Eu falei, nossa, eu tô tranquila. Tudo bem que eu não deixei eles ficarem em cidades diferentes. Uhum. Primeiro eu queria, eu tava machona. Eu falei, amor em cidades diferentes, em bairros diferentes, em casa diferente, em escola diferente. Eu depois eu fui mudando, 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 mudando. Deixei na mesma escola, na mesma casa. Uhum. E... e da Sofia a gente fala assim: quando você for fazer intercâmbio a gente vai junto, você não vai sozinho. <laughs> a gente fala assim: você vai ficar na casa de família, mas a gente vai estar tá no bairro. Aí eu, a Carol a gente fala: a gente vai estar tá do bairro do lado, uhum. porque é diferente. Então se ela desbravou todas as primeiras coisas ela fala também uh -huh. sozinha e eles não, sempre uh -huh. em dupla, né? Então às vezes ela dá uma reclamada assim, a, a Sofia tem um faz meio filósofo, sabe? Ela fala umas coisas que faz sentido. Eu sempre fui primeira sozinha, não sei o que lá, eu sempre fui sozinha nisso, eu sempre fui Mas é pura verdade. Então assim, é muito engraçado. Uh -huh. E do intercâmbio assim, eu tava muito feliz, mais feliz do que tudo. Um ba... Foi um baque para Sofia, mas acho que foi muito bom. É porque eles estavam sempre juntos ali, é. né? E foi aí tá muito bom para ela também, assim, se achar como filha, sabe? Uhum. Filha única, filha. é um momento, Tem um momento ali, né? que um momento, que estava muito grudada. Eu dormia junto com a Carol, eu tava... tava demais. Uhum. E e foi muito legal. Foi difícil para mim, eu acho. Assim, como ah, agora eu tenho mais tempo, o que, que eu vou fazer? Ah, então vou. Vou estar com a Sofia. Uhum. Aí a Sofia pedindo lição, mais interação comigo, que era só eu. E eles, e esse momento de cair minha ficha, eu falei, nossa, daqui para frente, a decisão que eles foram ter. Talvez não venha me consultar, não é comigo e, uhum. e tudo mais. Então foi esse momento simple. E vai bem... começar, você vai começar a ter cada vez mais tempo, né? Exatamente. Bom que assim, você não foi, às vezes tem que eu falar síndrome do ninho vazio, é. né? Tipo, às vezes a, simplesmente a pessoa sai de casa do, do dia para noite. Mas você teve essa uma pequena experiência antes dele ter, do intercâmbio de falar, tá, vai começar a ser assim. E de começar a se preparar, talvez. É, ali e pra eu fiquei isso. desesperada. Eu gosto de trabalhar demais, demais. Uhum. Então, quando eu saí dessa multinacional, eu fui trabalhar na confecção da uhum. família e tudo mais. Aí depois eu fui trabalhar com eles com internet. E quando eles foram viajar, a gente deixou bem claro: a viagem é para vocês. Não é parceria, nós pagamos, então. Mas depois eu começou a ser um monte de trabalho uhum. lá, e ok. Mas eu fiquei muito assim, se você quiser gravar, você grava. E aí, me deu um estalo. Falei, eu preciso ser eu, Mônica. O que, que eu vou fazer? Uhum. Aí, eu comecei a tentar me achar nas redes sociais e tudo mais. Falei, nossa, eu contribuí tanto para os canais, uhum. tudo essa uhum. parte de mídia, Aprendeu, a gente aprendi né? tudo. Nossa, fiz todos os cursos dentro do YouTube. Enfim. E vamos aprendendo com todas as redes sociais que vem, que eu adoro, gente, adoro. Uhum. Eu falo, essas a rede social não é para criança, é para adulto. Uhum. Porque, assim, é, tem uma inteligência, não é só aquela telinha ali, tem uma inteligência que eu, é fantástica, eu adoro. E aí eu comecei a falar, nossa, por que quando eles não foram pra internet, eu também não fiz o meu? Uhum. Porque eu ia ter o meu espaço, né? Sim. Aí eu comecei a falar, não eu quero ser a Mônica, mãe da Carol. Sim. Né? A mãe, a tia da Nina, a tia da Fabi. Uhum. Sabe, eu quero ter o ter meu. O aí seu. eu comecei a pesquisar. A... Pra, e pra e mim. foi aí que você começou a fazer mais conteúdo, mas eu comecei a ver você fazendo mais é, escolhas. Eu comecei, falei, nossa, eu vou. Aí eu falei, nossa, eu vou começar a falar sobre intercâmbio, saudades, essas coisas. Aí comecei a falar. Não que eu fale com uma frequência hoje, porque ainda o, todas as coisas da Carol me então, tomam muito tempo. Uhum. Mas é uma coisa que eu quero e, e eu consegui achar um espacinho pequenininho. Mas eu tô feliz, sabe? Uhum. De... É, hoje você fala de look, você fala de coisa falo, de casa, falo. fala um pouco de tudo ali, né? É, falo de traumas, né, quando eu, eu... Eu quero muito falar de look, mas não me dá tempo, porque assim, eu andava muito formatada, sabe? Uhum. Então, a roupa que eu usava pra trabalhar, eu não usava no final de semana, eu usava calça jeans. Então, uhum. não tinha essa cabeça que eu tenho hoje, que você pode dar mil... For, usar de mil formas um look e tudo mais, mas uhum. acho que isso é... abertura dos olhos, né? Sim. Mas isso me deu, assim, o que, que eu quero? O que, que eu quero ser? Se eles não quiserem mais trabalhar na internet, uhum. tudo bem tudo bem não mas né tudo bem né? tudo bem eu vou falar para eles mas ah, eu vou chorar né tudo bem mas... tudo bem, né? mas me avisa me dá um aviso prévio antes né que aí fiquei, foi muito bom esses seis meses para eu me achar respirar olhar para o lado nossa eu posso trabalhar com outros influenciadores eu posso trabalhar para mim mesmo eu posso enfim não importa eu posso uhum. falar então eu acho a internet assim um espaço muito democrático Uhum. diferente do que era, né? Você acha que a gente pode des... comparar, assim, por exemplo, que a gente fala que logo quando né, nasce, agora, eu tô vivendo nessa fase de tentar me reencontrar, porque minha vida mudou completamente, e vai ser assim por muito tempo, então, é tentar me reencontrar, me redescobrir como mãe, como mulher, como Fabi e tal. E acho que você tá passando por uma nova fase, assim, que é tentar se reencontrar, porque agora eles estão... Batendo as asinhas, né? A, a Sofia ainda tem mais um tempo ali, mas o Rick e a Carol já estão numa fase que foram viajar sozinhos agora de novo e tal. Então, cada vez mais, eles estão ali batendo as asinhas e você vai tendo mais tempo e, digamos, menos responsabilidade é. de, no cuidar ali, na dependência deles. Então, acho que é outra fase de se redescobrir ali, né? É, eu acho que não ia cair minha ficha se eles não fossem pro intercâmbio. Uhum. Porque a gente não quer enxergar. Esse é o ponto, mas assim, com a distância me fez enxergar. Falei, nossa, essa menina. Eles, é, o Rick voltou com uma namorada. Uhum. A Carol podia ter voltado com o namorado, namor, enfim, né? Namorou lá e né, podia ter voltado uhum. e, e eles falam muito assim: inspirado em vocês. Ah, eu vou morar sozinha. A Fabi foi morar sozinha com 19, eu também vou, se <laughs> prepara. Mas assim, até então. Tá tudo dentro da sua casa, então esses seis meses foi muito bom para eu respirar e falar nossa o que eu quero fazer, nossa eu quero treinar, nossa eu quero correr, nossa eu quero me achar, nossa eu quero voltar para o mercado do trabalho, não eu quero voltar para a internet, uhum. é... mas se não tivesse tido essa ruptura eu não ia perceber eu acho que minha dor ia ser maior, é talvez porque talvez quando acontecesse ia ser realmente uma ruptura muito grande, é. ali foi uma ruptura, mas agora eles estão em casa, né, então tá ali mas você já tá com essa noção de futuro. Já assim. tô com essa noção de futuro, e eles falam muito isso, sabe? Uhum. É, como é que vai ser? Ah, eu quero fazer dessa forma. Então, é completamente diferente. Então, antes a gente fazer algum roteiro, isso uhum. é aí você fala: Você quer fazer? Ah, eu quero. Hoje ela fala, não, eu, eu faço o meu roteiro, eu eu quero fazer dessa forma, ah, eu não quero. Ah, uma coisa que foi decisiva, eu não quero mais fazer desafio no meu canal. Eu quero seguir um outro. Então, você fala, nossa, a mulher cresceu. Uhum. É? O Rick teve um tempo falou, eu cansei, não vou mais fazer nada na internet. Aí, agora, ele voltou. Então, já não é mais uma, um gerenciamento, né? Uhum. Então, antes, ela falava, você é a dona. Agora, não. Agora, eu sou a funcionária, porque ela tem a gestão de cabeça. Uhum. Mas, acho que caiu minha ficha, foi na no, ruptura. No intercâmbio, Porque, senão, eu não ia ter essa necessidade de começar a ter o meu tempo. O que que eu sou? Uhum. O que eu quero ser? Por que eu não fiz antes? Esse porquê a gente sempre pergunta. Eu quero tirar esse porquê eu não fiz antes. É, eu acho que... É de agora? É de agora. Peraí. É, eu acho que, assim, não fez antes porque não... não talvez você não teria tempo, não cabia naquele é. momento. E você só foi enxergar essa oportunidade depois, né? É. É, hoje, se eu falo... que eu tivesse a cabeça que eu tenho hoje, quando eu comecei na internet... Mas, né, gente, a hora que quando eu comecei na internet, a internet estava começando. Então... Não tem como a gente querer fazer uma coisa que não, não cabia é, naquele é. momento. Né? É, que, assim, eu falo. Porque a gente viu tanta coisa, mudou tanta coisa. Eu falei, nossa, se eu tivesse no Instagram lá, eu tava com 400 mil agora, né? Eu tô uh -huh. Com 19, mas não importa. Mas, assim. Pra mim, foi muito importante. Pra uh -huh. eles, fantástico, né? Voltaram louco. Lógico, volta né? com uma outra cabeça é, com também. Cabeça. né? Mas pra mim, como Mônica, sabe? O que, que eu quero ser daqui pra frente? Eles vão embora, eles vão casar, eles vão isso, ou eles vão. É... Trabalhar com seus maridos, que pode acontecer, né? Não uhum. não quero mais, quero estudar, quero. Então deixei muito aberto, da boca uhum. pra fora, com o coração partido. <laughs> Quando a Carol começou a mandar vídeo, eu falei, nossa! Que uhum. bom, eu, eu falava, filha, faz o que você quiser, mas eu queria, né? Uhum. Faz o que você quiser, tô aqui pra tudo, né? Mentira, né? Mas foi bom. Essa insegurança, eu fiz, falei, nossa, eu vou começar a falar, vou falar com a mulherada, não importa que seja, né? Se é público da Carol, eu não quero nem saber, eu vou falar, então. Enfim, aí eu vou criando meu espacinho, que é esse meu objetivo, pra gente se achar, né? Sim. Porque a gente se perde. Inclusive, se perde no casamento, Sim. que é um ponto que eu falava que as minhas amigas, eu falava, nossa, agora eu tenho mais tempo com o Ricardo, o que, que eu vou fazer? caraca Porque você não tava acostumada com esse tempo todo, né? Não tava. Quanto tempo eu não sentava pra ver um filme? Eu não tô nem falando de sexo, eu tô falando de ver filme, de sentar uhum. pra ver as coisas. Eu sou muito elétrica. Às vezes ele fala, Mônica, senta. Mas sem os dois, eu tinha muito mais tempo. Uhum. Então, reaprender. -pre então, muitas coisas eu falava, nossa como eu conversava com ele quando a gente namorava uhum. quando a gente não tinha filho porque eu não conversava até que né quando os filhos saem de casa ou é uma segunda lua de mel porque você vai reviver coisas é. que você conseguiu fazer antes de ter filho ou às vezes o casamento se perde mesmo ali eles falam cara a gente não é mais um casal a gente só né é. mas porque você consegue voltar a viver coisas que com filhos não, não Dá graças a Deus dinâmica. meu casamento estava muito bom mas eu consegui sair fora do corpo e do corpo e falar putz é nesse time os filhos crescem que fala faz sentido ficar com você ou não uhum. às vezes sei lá não faz por nenhum motivos ou se faz aí eu comecei a nossa, o que, que eu posso fazer de atividade então vamos correr eu comecei a inventar coisas para a gente ter momentos de prazer momentos Sim. legais entendeu então hoje a gente faz atividade física junto a gente joga tênis a gente vai sempre, pra correr na rua a gente sempre sai tem esses momentos e foi muito bom. Foi muito bom mesmo. Mas eu, eu, eu tava mais velha, então acho que eu consegui enxergar. Sim, Não sim. é todo mundo que enxerga dessa forma. Mas sim. eu consegui. Mas eu fiquei bem... Bem abalada, assim, quando eles foram. Eu falo, ah, e agora? Agora, e a Sofia o tempo inteiro, mãe, mas vocês vão fazer e é muito bom. Às vezes falou, graças a Deus, que eu tenho uma pequena que falou: Quem quer no mercado? Eu! Eles não querem, mas ela quer. Quem quer na padaria? Eu! É, é muito engraçado. Até eu falou assim: nossa, eu devia ter tido o quarto, porque agora a Sofia vai estar nessa fase que não vai mais querer sair comigo. Uh -huh. primeiro do quarto o quarto filho ia querer de novo, né? Eu entendo, porque isso que as pessoas chumam dô, de filho. Dão uma distanciada também, né? Porque você vai ter fases diferentes. Que é sempre festa em casa, entendeu? Uh -huh. Sempre festa. E... e aí agora a gente fica assim, como é que vai ser a festa de 15 anos da Sofia, né? Ela fala, que saco! Você não fez mais um irmão, né? Que ela vê que a festa do Henrique ah, né? os junto. dois juntos e tudo mais. Ela quer, <laughs> quer passar pelas coisas. É, eu falei, não, você é diferente, né, filha? Ah, eu acho que eu vou querer uma viagem, então, eu acho que eu vou querer isso, mas é, é engraçado. E a cobrança, né? Não tem jeito, não tem ah, jeito. Faz parte. Ai, gente, chegamos <laughs> ao fim. Foi muito legal, obrigada Ai, por feliz. compartilhar com a gente a sua experiência. Eu acho que foi a primeira mãe de gêmeos é. aqui do do episódio, do podcast. Espero que vocês tenham gostado também. Eu vou deixar as redes sociais da Mônica Santina <laughs> para vocês aqui, tá na descrição aí também. Para quem ainda não segue a gente lá no canal de Cortes, no YouTube é Cortes Vida de Mãe Podcast. Lá vocês veem os trechinhos de todas as entrevistas. O episódio completo fica disponível no meu canal, Fabi Santina, ou nas plataformas de áudio. E tem também o Instagram Vida de Mãe Podcast, o meu Instagram é Fabi Santina. É isso, gente. E sabe o que é o mais legal? A Fabianina e a Nina acompanharam todas as gravidezes. É, né? todas. Eles tinham 10 na é. primeira e na segunda... 17 para 18, é. já que eu já nem acho que eu já não tava mais morando eu lá. Eu lembro de vocês no, com os gêmeos no colo, vocês eram um pequenininhos. É. <laughs> e aí eu lembro dos aniversários e tudo. Eu, da, da Sofia, eu já tava com o Leandro nos já aniversários. Tava, tava. que Eu lembro que o Leandro fazia ela rir, Hi, um aniversário isso, que só, ele, ele conseguia precisou, fazer precisou, ela rir. aniversário de um aninho. É, eu lembro da Sofia, eu já lembro mais dessa fase. Do Rick e da Carol, eu acho que como eu tinha 10, eu era um pouco pequena, eu lembro um pouco deles um pouco maiores, assim, com 3, 4 anos ali. Mas a gente acompanhou tudo, é. né? Por isso que eu falo as crianças, <laughs> eu já tô velha, porque eles já tem. Era 29. os bebês, né? Que é os bebês estão aí, os bebês é, não estão aí. A gente já tá. Eu lembro que a gente morava no mesmo prédio, então era assim: ah, tem leite condensado? Tem, vou colocar no elevador. Tipo, ó, tá chegando aí. Ah, o Rick e a Carol estão descendo aí. É. Tipo, Mandava no elevador também. É, eram eles. Estão Ali... descendo, porque eles não, não alcançavam os botões. Eles é, estão né? descendo, eu sabia. Então... E agora vai ser a mesma coisa com a Gigi, né? É, que Agora a gente mora no mesmo pré-vizinhas de novo, agora vai ser a Gigi tá descendo aí. É, oh, fica na porta falando. Ó, oh, cuidado, não aperta ah. nenhum botão. Não, e assim, até a gente, o tio fala, né, que eu sou vô. É que é. foi isso, né? Vocês viram a gente crescer a vida é. inteira. É, co é como se fosse vô da Gigi. É. Agora. Tio é. avô. É, eu sou tia avó. A Sofia morre de ciúmes, né? Você viu a Sofia não chega ainda perto da Gigi. Uhum. Que ela fala, ah, porque eu falei, eu falei, eu sou tia avó eu, eu me dei esse título, não importa. Ela tem um monte de vó, mas eu sou a tia avó <laughs> É que ela tá ainda na fase de 12, né? Ainda é, não, não é. acha tão legal criança. É, assim. Mas ela, a Gigi sorriu pra ela outro dia. Uhum. A última vez que a gente foi, ela falou: Nossa, a Gigi riu pra mim. É. Ah. Ai, sabe o que o Rick mostrou, ele até gravou a Gigi cantando parabéns pro Gui. Aham. Uhum. Ai, o Rick se encanta, fala, <laughs> ah, ele é muito bonitinho. Ela tá perdendo medo do Rick é, ainda, é. né? Porque ela chorava e agora ontem, aquele dia ela ficou de boa com o Rick e tal. E ela vai vai é um se um acostumando. <laughs> Mas é isso, gente, espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau. É.